Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe. There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic. But maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. galera já tá até comentando aqui já, ó, pelo atrasou um pouquinho. Já tá ao vivo, tá ao vivo? Estamos ao vivo? Seja muito bem-vindo a mais um podcast. Meu nome é Wesley Alves e esse é o Mundo Negócios. E hoje temos aqui Thiago Gonçalves, mais um Thiago, segundo Thiago. Estamos aí, estamos aí. Que está um pouquinho bravo comigo por <laughs> do atraso. Olha que a próxima vez que ele convidar, eu vou chegar uns 30 minutos de atrasado já para começar no horário. É, peço desculpa, galera. Hoje a gente atrasou Cadê? um pouquinho porque a gente tava guardando a arte, né, da Thumbnail, Quem é bom desculpa não é bom é mais nada, mas enfim, deu certo, começamos. E aí, como que você tá? Tudo bem, Tranquilo? Graças a Deus. Cara, tudo valeu por ter vindo. Tamo junto. Tamo junto, valeu. Tamo junto. Era para ter rolado no primeiro junto lá com o Thiago, mas aí não, não deu muito certo, mas tá bom, tá rolando. Essa vida corrida da América, né? Né, então. A correria aqui, a gente acaba tendo que se adaptar aí, mas estamos aí. Exato, um bom podcast. Esse é um bom podcast. Exatamente. E aí tá confortável, tudo certo? Tudo bem, graças a Deus. Tudo Beleza. certo. aguinha, tranquilo. A água, né? É água, Tomar né? Uma aguinha, hoje não bom. vai ter vinho. Esse cara aqui ele não é especialista em vinho, <laughs> mas ele é especialista em água. De água com gás eu entendo. É água com gás é, o cara é. entende. Você falou em vinho, não sei de nada, mas não é, de água então. com gás eu entendo. Bom, eu trouxe especialista de vinho na primeira vez, agora o cara da água. O próximo a gente vê. Só não pode vir do refrigerante, refrigerante faz mal gente. Vocês não sabem. <laughs> Tem muito açúcar. Açúcar faz mal pra saúde. É mais viciante que a cocaína, tá? Então, por favor, não tome refrigerante. Ou tome. A decisão é de vocês, né? Sempre, né? Exatamente. Cada um é responsável pelas suas atitudes. né Exatamente. E. Gordei, gordei bastante. Não, eu gordei. vou ter que falar, né? É, pode falar. falar, pode falar. Eu, deixo, eu abro as portas pra você falar isso daí, vai lá. Eu tava aqui testando as imagens, vendo se tava funcionando o microfone, as imagens. Ele tava com uma camisa por baixo, que tá com a camisa preta ali, né? Ele se olhou nas imagens e falou assim, cara, mas eu tô gordo pra caramba, vou ter que colocar uma blusa. Foi lá correndo pra colocar uma blusa. Exatamente. E é o cara que posta no Instagram toda manhã indo pra academia. Estou gordo. Estou gordo, né? Cheguei nesse ponto. É, faz parte. Exato, né? É normal. A gente vai cuidando pouco a pouco, né? Eu, Galera, eu emagreci 20 quilos depois que eu cheguei aqui. 20 Ah, é verdade. Você mostrou Eita. as fotos como você estava antes, né? é verdade. Cara. Cheguei nos Estados Unidos em 2018, pesando 93. Hoje eu tô com 75. Eu cheguei a pesar 74. Uau. Hoje eu tô com 77, 78. Você chegou a pesar quanto? 93. 93. 93. Quando eu saí do Brasil. Nossa, eu tava bem gordo, cara. Eu tava bem gordo. E é engraçado que às vezes a gente não percebe, né? E parece outra pessoa, que você mostrou é, as fatos. Às vezes a gente não percebe, cara. Às vezes a gente olha assim e fala assim, cara, não é possível que eu cheguei a esse ponto, onde que eu tava, tá ligado? Tipo, esse. E né? depois você para pra olhar e assim, caraca, como eu emagreci. Ainda mais aqui, que é fácil engordar aqui, né? Ah, com certeza. Fast em... foods o tempo é. todo aí, praticamente eles dão. Do que nada é chega o cupom engordar. lá pra você pegar um hambúrguer de graça. É. Quando eu cheguei aqui, eu já tava acima do peso. E na época que eu cheguei, o Burger King tava fazendo uma promoção que era por um dólar você comprava 10 nuggets. Cara, eu almocei, <laughs> sem brincadeira, por uns dois meses eu almocei nuggets todos os dias. Uau! Ah, Caraca! Nuggets todos mano. os dias. E daí, putz, engordei mais ainda. Nossa! Aí depois que eu percebi, eu falei assim: nossa, eu preciso emagrecer. Mas você comia só nuggets ou você comia também o Triple Stacker? O almoço era só nuggets. O Triple Stacker você não comia? Não. Você sabe que um hambúrguer é esse? Acho que não. Você lembra do. No Brasil, você lembra do Triple Rodeo Stacker? Não, também. Eu adorava esse lanche no burger ah, lá, aqui. Lá. Cara. Era o tamanho da minha cabeça, assim, ó. É. De pois verdade. Era grande mesmo. É, era grande, é. Dende <laughs> <Tô brincando. risos> cearense, é isso mesmo. Muito grande. Cara, era um burgão desse tamanho. Hum. Sério, mano. Três carnes. Todos vinham com queijo e bacon em cada. cada. cada andar dele, ah. que eu posso chamar de andar, porque ele era grande. E no final eu colocava ainda pico, é, pickles, no caso, pickles e cebola. E ele vinha com onion rings no final dele em cima, assim. Cara, era muito grande, mano. E eu muito comia o grande. daquele inteiro junto com batata e ficava. É, lá na minha cidade. E nem engordava, hoje eu não já lembro, engordo. Cara, lá na minha cidade eu lembro que tinha. É, cara, tinha um. Tinha Bobs, eu lembro que tinha Bobs. Inclusive eu passava, tipo. Cara, eu ia pra faculdade, passava hum. no Bobs todos os dias. Bobs? Todos os dias. Ah. Tinha um McDonald's também, que eu acho que foi o único McDonald's do mundo que abriu e fechou na mesma localização. Porque o cara. Não sei se é verdade, né? Mas dizem as histórias hum. que. foi é uma franquia, né? Então você tem que comprar todo o material direto da franquia. Exato. E dizem as histórias da época, não sei se é verdade, <laughs> que o cara comprava alface, tomate da feira do lado. Nossa! Tem essa cara. história, não sei se é verdade, mas tem. Mas depois de, de algum tempo depois que abriu os, os fast food mesmo no no shopping, né? Que abriu uhum. um shopping lá. Mas eu ia muito pouco também. Não ia muito no shopping, Sim. não. Sim. Então, esse stack aí que você falou, não cheguei a conhecer, não. É, Triple Stacker. Aqui tem. É que aqui, aqui não é. tem o Triple Rodeo Stacker. Que é o, é o de três carnos bem com esse doidão que eu te falei. Mas é muito gostoso. Legal. Ô, oh, cara, deixa eu só fazer uma coisa aqui antes, que como a gente ainda não tem um, um cara pra cuidar da mesa, eu faço todo o trabalho aqui. Então, eu preciso só checar pra ver se o áudio tá ok, que da live. Porque senão a gente tá falando em vão e não tem ninguém escutando. Checa aí. Tá funcionando. Checa aí. Tá funcionando e pelo jeito o áudio tá perfeito dessa vez. Porque o áudio tinha ficado muito baixo da última vez. olá lá, ó. Já tem galera mandando um salve. Deixa eu dar um salve pessoal aqui, né? Porque geralmente a galera deixa pra dar salve pra, pra galera do chat no final. Mas enquanto a gente não tem ainda um milhão de pessoas comentando no chat, a gente tem aqui bastante brothers e bastante ainda. gente aqui. Tem o Paporzoni, tem o Gustavo Macedo, Ivan Lupin, o Fábio Testa, a Cris, a minha esposa, minha maravilhosa. É... Aí vem o Malaco velho, gente boa demais. Obrigado, Malaco, por ter me salvo ontem na partida. É, tava morrendo, ele me salvou. Tem o Daniel Silva, Rogério Temório e o Sérgio Silva. Aí, ó, áudio tá tudo ok. Perfeito, cara. Valeu, tamo junto. Malaco, gente boa demais. Hoje a vai jogar nas partidas, malaco. Tamo junto. Isso. E é isso aí, galera. E, cara, foi de novo. Eu fiz o primeiro podcast. E não avisei ninguém, praticamente. Aí, tipo... Como que a galera assiste? Ela faz ah, um podcast das pessoas. Eu lá na minha grande audiência. Não, então, mas. Não, mas e no Facebook. O que que aconteceu? Postei eu lá. falei para você que eu ia fazer o negócio. Eu falei, o segundo eu vou fazer tudo certinho. Aí eu te pedi a arte, você atrasou. Ele atrasou um pouquinho, tipo uns dois dias. Mas. <laughs> que cara de pau, velho. Aí eu não fiz a arte, tá ligado? Não fiz a arte, não fiz nada. E no final das contas, foi assim. Desse jeito, simplesmente coloquei e falei: pronto, vamos, fiz uns stories lá. A minha audiência de um milhão de pessoas viram. E possivelmente deve ter uns 3 milhões assistindo a gente aí agora. Bom, muito bom. É, só um, um adendo: só toma cuidado com esse. com o plug aqui. Quando você for mover, você pode mover pegando aqui assim. Pode deixar. Beleza? Pode deixar. Por favor, tome cuidado. Não, tô brincando. Então vamos lá, vamos passar um assunto sério aqui agora que aqui a gente vai falar agora sobre negócio E no negócio não tem brincadeira, certo? Sempre tem, velho. <laughs> Sempre tem. Não, tô brincando. Primeiramente, eu quero começar falando de um negócio meio polêmico que ontem os brothers que veio aqui também gravou, falou, tá todo mundo falando, e você até me perguntou, hum. e eu queria saber a sua opinião. Sobre Sim, o. Eu sou ruim pra dar opinião, hein, cara? É? Ah, eu sou ruim pra dar opinião, mas diga Sobre o brother lá, o um Monark. O que aconteceu com aquele ah, cara ali, mano? Eu que eu sou ruim pra dar opinião, velho. Então eu não assisti. Eu <laughs> uh -huh. te falei, né, que eu não assisti Sim. o vídeo dele falando exatamente sobre uh -huh. a questão do nazismo e tal. Mas eu vi que deu a entender que ele estava apoiando o nazismo, né? Loucura, não, né, cara? Não, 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 não vi exatamente o vídeo, mas eu vi que o assunto que gerou em torno disso era referente a ele estar apoiando o nazismo. É, e, cara, você me conhece, né? Sempre que a gente conversa, eu sempre falo Sim. assim: cara, tem os dois lados da moeda, né? Sempre tem os dois lados. Tipo assim, se o cara apoiou, claro que o cara está errado, né? Claro exatamente. que o cara está errado. Não tem, é uma coisa absurda. Nunca se deve apoiar isso, né? Porém, de outro lado, todo mundo é, cara. Sabe? Tipo, pô, faz parte da vida. Não tô dizendo que justifica. Claro que não, sabe? Uhum. Ele errou e tem as consequências que ele vai ter que pagar o preço, né? Eu vi que o Ministério Público, inclusive. Eu sou um cara que acompanha um poucas notícias. Então, tipo, eu não vi o vídeo, mas eu vi que o Ministério Público vai abrir uma ação, né? para investigar, investigar se teve realmente apoio, essas coisas e tal. Uhum. Então, assim, ele vai ter que arcar com as consequências, né? Ele vai ter que arcar com as consequências da, do que ele disse. Mas, cara, a gente a está gente nessa vida sempre para né, crescer, evoluir, aprender com os erros. É, ele é um cara que pode ter sim errado, com certeza. Mas eu já vi que ele já foi meio polêmico e outras coisas também. Sempre né? foi. Sempre eu sempre foi acompanhei polêmico. lá e eu sempre vi o cara falando sem assim besteira. E o brother sempre dando toque. Cara, é. cara cuidado. É, e uma hora com a coisa ele arrebenta, puxar, né? É Ele puxar. Exatamente. É, uma exatamente. Hora a coisa arrebenta. Cara, eu não vi... adianta você sair falando tudo que você acha, tudo que você quer, só porque você quer ter sua opinião não. e pronto. Não é assim que funciona. É porque vida. Ele é um cara muito libertário, né? Pelo que eu percebo. Ele é um cara, tipo assim, é a legalização da maconha. Me mata. Pode continuar, desculpa. <laughs> eu tava engasgando. Ele é um cara muito falei. libertário, né? Que ah. quer pregar sempre os, as coisas de ser muito... Ele fala até que ele gostaria que fosse meio anarquista as coisas, né? Então é uma coisa meio estranha. Exatamente. Mas, cara, é ser humano, né? Pô, ele errou, ele Por vai ter um que arcar, arcar com as consequências e vai ter que aprender com isso, né? Com certeza ele vai aprender. Com certeza ele vai aprender. Uma das coisas que eu fico mais preocupado... Preocupado assim ainda né? fico, caraca, velho. É o fato dele conseguir lidar com essa pressão psicológica, sabe? Uhum. Porque igual a gente estava conversando aqui agora há pouco, a gente vive numa numa sociedade hoje, principalmente numa era digital, que a gente acaba às vezes se deixando influenciar por muitas coisas, né? Sim. E querendo ou não, ele está sofrendo um cancelamento um lixamento virtual muito forte. Com certeza. Como ele mesmo já falou em outras lives que ele fala que ele é um cara que se abala muito fácil. E eu imagino que, dentre todos os episódios, esse é um dos episódios que mais deve estar mexendo com ele. Porque, pô, o cara criou o maior podcast do Brasil. Se não for o maior, um dos maiores podcasts do Brasil. Do Exatamente. nada, do zero. Virou referência. Uhum. Levou ex-presidente, levou políticos, levou atores, famosos, pessoas super importantes. E, assim, o cara foi do céu ao inferno por causa de, às vezes, 10 minutos do que ele falou. Exatamente. Então, o que mais me preocupa assim né me preocupa no sentido humano mesmo entendo porque ele é um não ser é um humano exato e todo não mundo é o fato de pode mudar não é o fato dele ter que arcar com as consequências judiciais e financeiras de indenização e tal mas é o fato dele conseguir lidar com essa situação de uma forma madura uhum. porque hoje em dia a gente se não tomar cuidado a gente é influenciado muito facilmente cara muito facilmente pelas redes sociais pelas notícias por tudo e ele é um cara, né, que pelo pelo histórico que ele mesmo já disse, é um cara que não é não é que não é muito bom, não é muito bom das ideias, mas ele é um cara que se abala com algumas coisas muito fácil, sabe? Sim. E isso é um problema, né? Isso é um problema porque quando a gente não tá com o psicológico muito bem, a gente acaba tendo atitudes que não deveria. Mas que ele passe por isso, cara, que ele passe por isso, que ele aprenda, né? Que ele aprenda que Certas coisas, por mais que ele queira ser, por mais que ele queira dizer qual que é a opinião dele, muitas vezes a opinião dele não é o, o, o senso comum, não é naquela hora que ele deveria dar a opinião. E às vezes a gente tem que só guardar a opinião pra gente mesmo, na né, cara? Sim. Às vezes a gente tem que guardar a opinião pra gente mesmo. É que Mas gente tá que ele no passa mais. por isso, cara. Que ele passa por isso, porque, cara, ele é um ser humano, né? Sim. Ele errou e agora é vida que segue, que ele tem o psicológico e que ele tem uma equipe, né? Uma equipe de. Gerenciamento de crise para poder lidar com a situação toda e que ele consiga seguir em frente aí e melhorar como ser humano. É que na verdade é o que todo mundo tá aqui para isso, né? Ele sempre procurando E ele fala sobre melhorar. isso. Ele fala sobre isso também, que eu assisti bastante podcast, ele fala sobre melhorar como ser humano, essas coisas. Só como você disse, ele, ele é um ser humano, é uma. Querendo ou não, tipo assim, você disse, foi do céu ao inferno numa vez uhum. só. Então, tipo, é um baque muito grande pro cara pegar e. Segurar assim, o revoleixo sozinho, né? Sim. Então é um pouco embaçado. Mas, eu imagino que ele, que ele vai conseguir seguir em frente, quem sabe mudar um pouco a cabeça dele, ainda mais que o continue um processo, né? Uhum. Que nem você disse, o Ministério Público vai entrar em cima disso daí. Sim. Não foi só ele, teve um, um outro cara que, ontem, se eu não me engano, foi demitido também por causa disso, porque acho que falou sobre o caso nazista e quando foi da tchau, fez, levantou o braço, assim, alguma coisa assim, sabe? É. Nesse sentido. Eu sou totalmente contra, tá? Eu levantei o braço para Mostrar que o cara fez. O cara tá com é, medo. Não, o cara é lógico, tá com medo. daqui a pouco o pessoal não <laughs> tá vai achar. Sobre é. o processo aí. Não, porque o cara, eu não sei o que, acho que é avelar é o nome do cara. Ele pegou, ele levantou o braço pra dar tchau e, tipo, só que pareceu muito que ele tava fazendo um, um símbolo, entendeu? Como se ele estivesse fazendo a parada lá. Só que. Não sei se foi esse o sentido do cara, só que demitiram o cara, mano. Avelar, coisa sem assim, avelar da Band, se eu não me engano. Sabe quem é? Não. não. Não? Também não sei quem é, eu só sei que o pessoal chama ele de Avelar. Da Band lá. Não. E ele foi demitido por causa disso. Foi ontem. Tipo, tá um negócio meio doido. É porque o pessoal não sabe de onde que é que vem essa, essa parada do nazismo. O tanto que hum, o, naz, o nazismo história, foi né? ruim pra gente é, então. Per perseguiu muita gente. Não perseguiu só. É, gays, cristãos, não, foi todo mundo. Sim. Todo mundo foi perseguido. As minorias, né? Exatamente. As minorias. Não, então, tipo, não é uma coisa legal, cara. Ter um partido disso daí. Não, não tem sentido isso, entendeu? Não tem sentido. Ele foi infeliz na colocação dele, né? É, exatamente. Mas Fruteiro. como tem as outras outras coisas que ele já falou, sobre aborto, sobre um monte de coisa. Mas é aquele negócio, a nossa geração hoje em dia, a geração dele também, é, hoje em dia quer fazer o quê? Só quer ter sua opinião. Eu tô criando o um podcast aqui, a gente tá aqui trocando essa ideia, não é só para eu expor minha opinião. É pra trocar uma ideia, pra gente poder levar algumas ideias as pessoas também que estão assistindo, para poder montar um negócio, sei lá, às vezes aprender a ser um pouco melhor na vida, aprender a fazer uma coisa diferente. Agora, não pra gente ficar aqui falando, ah, eu sou pró isso, eu sou contra isso, eu sou isso, eu sou aquilo, eu acredito nisso, não é só opinião. E a galera hoje em dia só quer fazer isso. Quer hum. todo mundo vir, criar um stories ou fazer um vídeo e começar a expor suas opiniões, porque só quer ter razão. É uma geração hoje em dia que quer falar, falar, falar e ter razão no grito. É. Tá embaçado? É. É, a complicado. gente vive num mundo muito complicado, né? Você quer dizer, sempre foi complicado. É, tá piorando cada vez, né? né? Sempre foi complicado, mas a diferença é que hoje em dia, uh, por causa da internet, esse barulho é maior. Exato. <laughs> esse barulho acaba sendo maior. Exatamente. Então, porque eu acredito que, sei lá, na minha infância, sei lá, meus 10 anos, 9 anos, não tinha esse acesso à internet que a gente tem hoje. Não que eu seja muito velho, né? Mas, tipo assim, uhum. a internet começou ali no começo dos anos 90. E ali, no final dos anos 2000, foi quando eu fui ter acesso à internet. E nessa época, eu acredito que já existia cada um com a sua opinião, mas você não tinha onde expor as suas opiniões. O máximo que você conseguia expor era ali na rodinha de amigo, era na escola, ou era algum clube que você frequentava. Hoje em dia é muito fácil a gente estar tá aqui na Califórnia e expor uma opinião que as pessoas do Brasil e do mundo inteiro vão ter acesso. Exato. Então é uma coisa que a gente tem que tomar cuidado, né? Tem que tomar cuidado Sim. bastante com esse Sim. tipo de coisa. Resolvido. Bom, pra gente matar esse assunto, pra gente ficar falando sobre outras pessoas. Que eu vou usar até o, o deixa que o um colega, o cara falou ontem, que ele, ele, eu tenho um podcast, e ele não mais. <laughs> Tô brincando. fui muito malvado isso, né? Eu quero fazer um stories aqui pra falar pro pessoal que não está online. Aqui. Estamos ao vivo. Aí o Tiagão aí. Tamo aí, tamo aí. Bora, corre lá para assistir lá. Já deu deixar o link aqui pra vocês aqui, hein? Atrasado, Fica mas estamos aí. aí. É, atrasado, mas estamos aí. Mas vale, vale a pena. Vai, vai Tá funcionando. Fala aí. Deixa eu mandar aqui pro pra galera. E vamos trocar uma ideia. Deixa eu ver se o link tá salvo aqui ainda. Tá não. Tem que pegar aqui de novo. E aí, você... Mandou pra alguém da sua família pra dar uma olhada hoje no podcast? Espalhei tá lá, cara. Espalhei lá Spalhou? no meu Instagram, espalhei no Facebook. Bastante? Cara, fazia muito tempo que eu não usava Facebook. Eu até comentei com você, uhum. né? Que hoje que eu vi, ontem na verdade que eu vi, que os meus stories no Instagram não, vai, não, não estavam indo pro Facebook. Porque as duas contas <laughs> não estavam linkadas. Você vê, não estava alcançando. Eu, é porque eu nunca, nunca fui de usar muito Facebook. Se eu olhar meu Facebook lá, a última publicação é de 2000. E... 19 2018, sei lá. Sim, é antiga. E daí eu nem percebi que não tava, mas agora tá lá. Tá lá no Facebook também, eu você para todo mundo lá. Top, Chamei todo mundo vir assistir e comentar. Então perfeito. Se você quiser até Esse daqui eu tô te marcando nessa okay. daqui, se você Marca quiser aí, depois eu, resposta. Então, Marca aí depois eu reposto. Então perfeito. Aí depois eu lá. Cadê? Deixa eu só colocar aqui que eu quero fazer um quero fazer umas perguntas para você aqui sobre Bora lá, bora lá. Bora trocar <coughs> ideia. Quero te pôr na Sobre parede aqui, cara, pra você falar isso, ah, por realidade. <laughs> tô brincando. Bora, cara, bora conversar aqui. Não, tô brincando. Não tem você curtiu imitação. o logo? Ficou legal, cara. Ficou maneiro, ficou muito né? Bom, ficou muito bom. Queria agradecer meu brother também lá do Brasil, Flávio, que fez. Ele também fez artes pro. Pra Netflix também. Pô, que legal. Pra aquele. Como que é o nome daquele cara? É um rapper. Cara. Netflix. Pô, Netflix aqui do lado. É, então que doido, né? Ah, é. ele, fez, ele, ele fez esse logo pra mim, ele fez o logo do comércio que eu tinha no Brasil também, só que ele faz artes, ele, o cara trampa pra Netflix. Hoje em dia ele, faz, ele fez arte daquela série Amarelo que tem na Netflix, que é do, sim, de um sim, rapper lá. Eu esqueci o nome do cara. Mas é um rapper conhecido lá do Brasil. Pode crer. Não lembro o nome do cara, mas ele fez. Fez a primeira e segunda temporada ele que fez as artes todas. Todas as artes que apareceu na série foi ele. Fez também para Flora Matos, não sei se você já ouviu falar, que é uma outra cantora também do Brasil. Ele, um cara bem, é, bem conhecido, Ele legal. fez essas artes pra gente como aí. O que chama? Flávio. Um abraço, Flávio. É. Tô o nome dele é o, o Flávio, que ele coloca nas artes dele quando ele faz. Bem legal, Bem muito legal. Bom, é um cara desenha pra caramba. Foi de bom, mas hein? é isso aí. E, cara, eu queria te perguntar: como que tá a sua vida hoje em dia? O que, que você tá fazendo de trabalho? Trabalho também, não, né? Você tá em. Você também tá empreendendo. Deus, também, cara. Também tem um negócio. Comecei aqui nos Estados Unidos, né? Top. Comecei aqui nos Estados Unidos. No Brasil, sempre fui CLT, sempre trabalhei Fazer o quê? Último trabalho, vai. Cara, é, isso que eu ia falar. Eu, é. eu, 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 eu não trabalhei em muitas empresas no Brasil. Eu trabalhado em umas três, quatro empresas. Três a -empresa última empresa foi o que eu fiquei mais Bom. tempo. Eu trabalhei num jornal uhum. durante acho que uns oito anos. Oito anos. Sete, oito anos, mais ou menos. Entregava? Não, eu trabalhava na parte de... Comecei na diagramação. Certo. Depois eu fui para a parte de gerenciamento ali da equipe de, de jornalistas. E depois uhum. eu cheguei a gerente do jornal. Top. Ficava lá administrando. Meu patrão... Um abraço para ele, Donizete. Não sei se ele vai ver esse vídeo. Mas um cara que... Como um pai para mim, cara. Como um pai para mim. Gosto muito. Sinto muita falta dele. Foi um cara que me ensinou muitas coisas na vida. Então, um abraço pessoal do Jornal Diário. Eu sei que o pessoal tá Nossa. lá ainda batalhando, mas foi meu último emprego antes de vir para cá, O meu um emprego antes de vir para cá. Gostava, gostava, cara, gostava. Gostei muito de trabalhar lá porque eu aprendi muitas coisas, muitas coisas mesmo. Mas chega no momento que a gente se pergunta e aí o que é mais, né? Isso em 2000 e é só isso. 2017, né? 2017 eu me formei na faculdade, né? Eu Entrei na faculdade em 2000 Cara, parece que foi ontem, mas, ao mesmo tempo, parece que faz tempo. Eu entrei na faculdade em 2012, me formei em 2016... A minha uhum. colação foi em janeiro de 2017, se eu não me engano. Mas me formei em 2016. E daí, tive esse assim, um ano aí... Pensando... Porque... Só para voltar um pouco, né? Eu entrei na faculdade... Meu primeiro ano de faculdade, a minha intenção... Era... Pra, Pô, eu vou entrar na faculdade de Direito, né? Eu formei em uhum. Direito. Para fazer concurso para a polícia federal, certo? Essa era a minha primeira meta quando eu entrei na faculdade. E ali no primeiro ano, cara. Meta sua? Era minha meta, era... não dos seus pais. Não, não dos seus pais. Ah, entendi. Né? Era... eu queria entrar para entrar para a polícia federal no primeiro ano da faculdade. Ali no primeiro ano, cara, pô, muita coisa nova, né? Um universo completamente novo. Você Sim. começa a aprender sobre muitas coisas que você nem imaginava que existia aí pelo menos imaginava né você aprende sobre filosofia você pega uma parte da história você aprende sobre economia você, você pega um punhado de tudo então o primeiro ano é aquele ano que você fica assim caraca velho que legal a faculdade é isso aqui mesmo que eu quero e vamos estudar sim tipo assim, e até né pô primeiro ano os professores eles são são professores que vão te guiar ali no primeiro ano para você conhecer o mundo de oportunidades que o direito te traz e não só profissionalmente, mas também como cidadão. Sim. Né? Qual que é o seu papel na sociedade? Né? Qual que é o seu papel ali diante dos seus amigos, diante dos seus vizinhos, diante da sociedade como um todo? E isso foi um ano... O primeiro ano foi um ano muito legal. E daí, quando chegou no segundo ano, daí começa a aprofundar mais um pouco nas matérias, uhum. eu comecei a ver que, porra, talvez não seja esse que eu queira. Né? porque uhum. você começa a ver outras coisas que às vezes te chamam mais atenção e para completar no segundo ano de faculdade eu quebrei o meu braço tive que fazer uma cirurgia coloquei placa coloquei pino e daí por conta disso isso já me deu uma uma uma, como eu posso dizer, uma não uma desanimada mas já deu negócio uhum. assim porque na polícia federal tem a parte do teste físico né e esse e esse braço meu ele tem alguns movimentos pouco limitados ainda hoje porque eu não fiz a fisioterapia como deveria fazer e daí hum. isso já foi ficando um pouco de lado, Putz, já não vou, né, já não tem tanta força, já não vou fazer o que, que eu vou fazer e tal. aí passou o terceiro ano, fui vendo ali as áreas do direito, concurso, polícia, oficial, de cartório, oficial, essas coisas, que são as profissões que tem. tem muitas outras profissões. e daí quando acho que foi no quarto ou no quinto ano, eu também sofri um acidente pequeno de moto, mais um ligamento de joelho. Putz. tive que fazer outra cirurgia. E daí foi acumulando as coisas e tal. E daí você vai conhecendo mais a fundo do direito, você vai conhecendo mais a fundo do sistema. Sim. Porque você estuda como um todo. Então você estuda sobre o funcionamento, por exemplo, do STF, você estuda sobre os deputados federais, deputados estaduais, vereadores, prefeitos. Aí você começa a ver como que funciona aquele sistema como um todo. Eu fui meio que desanimando assim, sabe? Assim, putz, cara, é mesmo? Você se jura que é assim? Aí chegou na hora de fazer estágio lá pro quarto, quinto ano. Que daí é a prática, né? Uhum. E daí eu fiz estágio no fórum durante um tempo. Foi um período curto no estágio que eu fiz. Mas daí você começa a perceber que, cara, pode ser que eu seja o cara mais pica do direito. Às vezes, ainda assim, vai chegar lá na frente e não vai dar em nada. Uhum. Por causa da morosidade da justiça, né? Que, Sim. tipo assim, às vezes você entra com um processo agora <laughs> e vai ser julgado só daqui dois anos. Três anos, pra marcar a primeira audiência, Exato. pra depois fazer. Então é meio que um trabalho de formiguinha. Um trâmite gigantesco. E assim, né? é um negócio que tem que existir, claro, não tô falando que não deve existir o direito, uhum. mas. O processo deveria melhorar. O processo deveria melhorar. E, e eu fui vendo que não era muito aquilo que eu queria, sabe? Eu uhum. falei assim, caraca, velho. Eu acho que. Acho que isso aqui não é para mim. E daí formei em 2017. E daí tô naquela, né? Putz, e agora? Formei. Mas não quero ser advogado mas também não quero fazer concurso o que, que eu vou fazer da vida né e daí fui procurando o que eu mais eu poderia fazer e daí foi quando surgiu a oportunidade da gente morar fora morar em outro país na primeira primeira opção nossa era irlanda que a gente tinha visto que tinha bastante uma comunidade brasileira muito grande lá sim e era uma, vocês bastante para trabalho também lá, né? Sim, sim, é um muito mercado trabalho. muito aquecido, é. principalmente na parte de tecnologia, que é uma parte que eu gosto bastante. Exatamente. É, e daí a primeira opção nossa foi a Irlanda. Só que nós tivemos, nós temos um casal de amigos, né, que já faz até um tempo que a gente não conversa, mas eles já estavam morando aqui na Califórnia. E daí hum. a gente começou a ver para Irlanda por conta própria, que a gente não conhecia ninguém, e para Califórnia, que é aqui onde a gente tá, que a gente já tinha um casal de amigos. Aí a gente conversando, falou foi ó. Pra Califórnia tá mais fácil a gente ir, né? Sim. Porque a gente tem um casal de amigos, já vai receber a gente e tal. E daí foi quando a gente decidiu vir para cá. Que eu tava naquela fase na vida, tipo assim, eu tinha acabado de sair da faculdade e eu tava, eu lembro direitinho, eu tava entre dois, eu tava entre dois, dois caminhos. Eu e a Carol, minha esposa. Certo. A gente tava assim, ou a gente Um beijo, Carol. É. Um beijo. <laughs> ou a gente segue o caminho agora, que eu diria mais seguro, né? Uhum. mais seguro talvez e mais comum que seria formei vou prestar um concurso público e vamos construir nossa casa porque a gente estava com dinheiro ali para começar a construção da casa só que se a gente começar isso agora no futuro se a gente quiser morar fora porque isso é uma vontade que a gente já tinha se a gente quiser morar fora vai ser um pouco mais complicado então a gente tem dois caminhos ou a gente vai por esse caminho né de uhum. estudar para concurso alguma outra coisa que me chama mais atenção e constrói a nossa casa e tal. Estabelece aqui, cria raiz aqui. Ou a gente larga tudo que a gente tem aqui e vamos morar em outro país. Recomeçar. Vamos recomeçar, vamos viver essa experiência, ver de como que vai ser, o que que vai dar. Isso eu tava com 27 anos, 26, 27 anos. 27, né? Faz 3 anos que a gente tá aqui, vai fazer 4 É, 27 anos. Vamos ver o que que vai dar. Se por acaso tudo der errado, se nada der certo. Daqui três anos a gente volta, eu vou estar com 30, você vai estar com 29 e tá tudo resolvido. E vai voltar? E a gente veio. <laughs> Para passear. E daí ah, a gente tá. veio. Ok. E daí a gente vê e, claro, né, no começo tem aqueles perrengues que, que todo mundo tem mesmo e vai trabalhando, vai trabalhando. Mas aos poucos tudo vai se acertando, graças a Deus. Hoje a Carol tem o spa dela aqui, né? Ela tem o salão dela. Inclusive foi onde a gente se conheceu, né? Que a sua esposa Sim. foi lá fazer um procedimento. Hoje a Carol tem o espaço dela. Que incrível, aqui. né? Da forma como a gente se conheceu foi engraçado, né? É, então a gente não. Eu tava em casa trabalhando, né? Exato. E a, a Cris, né? Foi lá fazer o procedimento. E a Carol falou assim: tem um cara ali que fala sobre. Os mesmos caras que você fala pra mim, vai lá conversar <laughs> com ele. Eu falei assim: não, cara, mas você tá trabalhando, isso aqui. Não, mas vai lá que ele tem uns papos igual o teu, meio doido. Eu falei assim: ah, tá bom, vou lá conversar com ele. E daí a gente foi, ficou muito um tempo conversando. Ficou tempão né? Né? conversando, já uhum. combinou outras coisas. Já, e no final e das começou, contas, mais, fez né? amizade. É, começou indo para o mais. Oh, mas depois eu quero que você fale também, antes de terminar o final, não sei se você tá afim de falar sobre isso, mas como você conheceu a Carol, que a história pra mim foi muito engraçada. Ah, conta também, conta também. Você tem que falar essa, é, tem que falar da tatuagem. Pô, tem assunto, né? É, tem, tem assunto, assunto, tem assunto. Mas é. continua, eu quero saber sobre, sobre os negócios aí. É. E daí viemos pra cá e no começo aquele perrengue todo, né? Trabalhando com kitinho e tal. E graças a Deus a gente hoje foi se estabelecendo com o tempo, né? Certo. É, aqui na América as coisas, elas costumam fluir numa velocidade que a gente não tá muito acostumado. Parece que tipo assim, você piscou, passou um ano, você piscou, passou dois anos, você piscou. Muito caraca, rápido. já faz três anos e hum. tal e é uma velocidade e uma intensidade muito grande, né? Se o ano passa é, assim, imagina o dia quando a gente não é se muito, cuida, cara, é muito rápido. É, é, muito, é uma coisa muito, muito que a gente tem que estar muito preparado psicologicamente, tanto que em 2020 eu também fui do céu ao inferno no sentido de, pô, foi um dos melhores anos da minha vida na parte financeira, digamos assim, mas também a parte psicológica minha que foi a época da pandemia foi lá no chão, sabe? Um rodo, né? Foi muita gente cara muita, é, muita gente. gente ainda mais esse negócio de não pode sair para trabalhar mas fecha foi tudo, o melhor ano da minha vida preso. 2020 até hoje todos os anos que eu vivi 2020 foi o melhor ano da minha vida depois a gente pode falar mais sobre isso também sim e mas é porque você falou que corrido. você foi do céu ao inferno porque no caso no exemplo você meio que chegou lá embaixo no fundo mesmo Sim. aí sabe sim. que mas é, não sei se você sabe que todo todo fundo tem uma mola né é Exato, tipo o um né? elevador, Exato, é. Entendeu? Mas foi um ano bem. bem foi um ano então bem, foi, foi interessante. Foi um ano bem difícil, no sentido mais psicológico. Mas foi. Mas ah, isso não precisa se preocupar, nós aqui é da mesa. Da, da mesa, mesa aqui, que ele soltou. O que foi eu que bati a mão aqui, ele soltou. É. Pode continuar falando. Mas foi um ano. É mas foi o melhor ano da minha vida. Em todos os sentidos. É porque. Eu, não, não, pode deixar. Ah, então beleza. Porque foi utilizei. o ano que eu aprendi muita, muita, muita coisa sobre mim mesmo, sabe? Que antes eu não entendia, e daí eu mergulhei de cabeça para saber, cara, por que, que acontece isso, por que, que acontece aquilo, por que, que isso está sendo assim, por que, que tá sendo daquele jeito. Então, depois a gente fala mais sobre isso também. Mas só para fechar, a ideia a gente veio para cá, aquela correria de começo e tal, mas hoje, graças a Deus, tô encaminhando, a Carol tem o salão dela, e eu trabalho em casa também, trabalho com marketing digital, eu costumo falar que eu sou funcionário do Google e do Facebook, porque é uma, as plataformas que eu trabalho, <laughs> sim, né? Trabalho sim. com anúncios online, no mercado de afiliados, vendo produtos e serviços para o mundo inteiro. Hoje é Massa. assim que a gente trabalha. Depois você vai falar um pouquinho sobre marketing de afiliado? Vamos, eu preciso ir no banheiro? Falar. Você precisa usar o banheiro? Não, tô tranquilo. Eu preciso ir no banheiro, Consegar. cara. Toma na água até umas horas. Vai lá, vai lá. Tá, você vai querer uma água com gás? Eu aceito. aceito? Eu aceito. Tá, vou pegar primeiro Pego pra você depois eu vou no banheiro. Eu galera, eu já galera volto aqui. aí. Tá, enquanto isso, eu vou pegar uma água com gás aí também para ele vou usar o banheiro. Já vai volto, lá. hein mas é isso aí, galera. Muito obrigado, pessoal que tá aí acompanhando. Hã? Não, a gente não tem o corte pra colocar assim. Voltamos em instantes, Não, acabou de começar. Como começa é que você quer colocar corte já? Pessoal aí, vai mandando pergunta. Vai mandando comentário. Vai dizendo se tá bom. Obrigado, cara. Muito obrigado. Eu sou um cara. Não, não, tá de boa. Tá Sim, obrigado Sou um cara que eu não. Não bebo cerveja e vinho, mas uma água com gás eu não consigo recusar. Não consigo recusar. O pessoal que está aí vai mandando comentário, vai mandando pergunta. Se inscreve no canal do Wesley também. Curte, compartilha. Ajuda a gente a crescer esse canal, esse projeto que está começando agora. Que a gente possa trazer mais pessoas aqui para falar sobre os Estados Unidos Eu acredito que tem algumas pessoas que né pelo menos a maioria dos, dos, do pessoal do meu Facebook do meu Instagram é do Brasil então o pessoal se inscreve aí porque ele vai trazer mais brasileiros aqui para falar sobre a vida nos Estados Unidos sobre né sobre como que é e tal e às vezes tem gente que tem curiosidade então se inscreve no canal dele e a gente vai trazendo conteúdo aí vai trazendo outras pessoas aí para gente ir conversando e trocando ideia Fechou Esperar o Wesley voltar aí Que a gente já volta no papo Eu sou um cara que gosta de falar, né Acho que vocês já perceberam Eu sou um cara que começa a falar e não para Vocês tem que me cortar, o Wesley tem que me cortar Se ele me cortar Até sozinho eu fico falando, imagina Quando tiver outra pessoa aqui Mas é isso aí Bora lá Bora lá trocar uma ideia, gente eu fico me mexendo desse jeito, porque eu tô com a coluna um pouco zoada então eu fico procurando a melhor posição aqui para ficar confortável então vocês não reparam não se eu estiver me mexendo muito aqui mas é isso aí Cortei. eu tô aqui falando fazendo propaganda fez a propaganda oh. Fez o pitch de vendas aí agora já? Tem que agora, me contratar já, já velho. Tem que me contratar já. Pô, tá contratado, Contratado não, tá? É pra ser sócio, né, cara? Tamo junto. Você não, não tem cara de uhum. funcionário, não, não tem nem. Não tem como esse cara trabalhar oh, com funcionário. Fui, o cara vai cara, ficar um tempinho e vai pegar e vai meter o um pé. Já foi muito, cara. Nossa, essa parada. Sim. Eu, eu diria que... Eu, eu falei, né? Eu comentei aqui rapidamente, mas que essa parada de empreender surgiu aqui nos Estados Unidos. E certo. surgiu muito. Com a Carol também, né? Porque uma Carol, a Carol é uma empreendedora desde sempre, cara. Desde sempre que eu conheço ela. É engraçado, porque, tipo assim, a gente tá conversando em qualquer coisa que, sei lá, fiz uma comida gostosa em casa. Ela falou assim: hum, você podia fazer umas marmitas e vender, né? Eu falei assim, Carol, calma, né? Às vezes ela pede... Pra colocar uns quadros na parede, ela falou assim... Nossa, você podia vender esse serviço, porque esse fica retinho, não sei o é. que. Cara, é uma <laughs> empreendedora nata, cara. E eu sempre fui um cara da estabilidade, assim, sabe? Uhum. Apesar de que o Flávio Augusto fala estabilidade não existe. Mas é. na minha cabeça, sempre tive essa ideia de... Não, ter que arrumar um emprego tanto que no meu último depende. emprego... Depende, depende. É, depende. Mais para não do que para sim. É porque assim, na, mi é, na minha nesse cabeça... Nesse sentido, né? né? Na minha cabeça, ah. era tipo assim... Mas hoje em dia ainda você pensa assim? Não, na minha ah, cabeça tá. antigamente era assim precisar de um bom trabalho e crescer dentro daquela empresa. Sim. E vou ficar aí naquela empresa para sempre, tanto que na última empresa eu fiquei um bom tempo. Eu gostava, gostava muito do que eu fazia, gostava do meu patrão, gostava da equipe que trabalhava lá. Então assim, eu gostava muito, só que eu queria mais. Só que eu queria mais naquela época. Não era para empreender, era para realmente conhecer o mundo, conhecer outras coisas e tal. Certo. Porque eu Pra mim, sempre quis, pô, vou trabalhar pra alguém e tal, e vou ficar vindo aqui. Porque aquilo pra mim era uma estabilidade. Só Sim. que a gente percebe que não é, porque o patrão pode chegar no outro dia e falar assim, ó, oh, não preciso mais de você e tá tudo certo. A né? Pandemia, é um direito que isso, tem. Né? exatamente. Mas eu nunca tive essa visão até chegar aqui nos Estados Unidos, que daí você começa a conhecer um pouco da cultura americana, um pouco de como que as coisas funcionam aqui, quais as oportunidades que tem. E aqui até o, o último convidado, o Thiago. Falou que realmente os Estados Unidos é uma terra muito fértil e realmente é, cara. Aqui você jogar um, uma semente em qualquer lugar que ela vai dar. Você uhum. não sabe quando, mas ela vai dar. É fértil, mas com é. pouca gente querendo plantar. Pouca gente, assim, se tivesse mais gente plantando, ia prosperar mais ainda. É que é. tem gente que vem pra cá e não tem a mesma cabeça de querer plantar, né? Acho que talvez Sim, medo. É, mas exato. E é um pouco por causa da segurança e exato. da estabilidade que a gente traz do Brasil, sabe? Uhum. No, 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 no meu ponto de vista, né? Não a estabilidade que a gente traz do Brasil, mas a estabilidade que a gente traz na nossa cabeça de que trabalhar para alguém é a forma mais segura. E uhum. não que seja errado, tá? Não que seja errado. Sim. Se você se adequa sendo funcionário, trabalhando para alguém e tal, e você tem ali no final do mês seu salário e tal, você está feliz com aquilo. Cara, tanto a pessoa tá feliz. Eu, eu costumo até dizer a Carol, meu, eu acho que quem trabalha assim, às vezes acaba sendo mais feliz do que a gente quer empreender. Porque a gente, que quem quer empreender, não adianta. você tá lá em os... cima, outra hora você lá tá embaixo, tua hora você tá em cima, lá tá embaixo. Não é uma linha reta. Exato. Não, às vezes, quando você tá no trabalho fixo, você é ali, pô, você vai trabalhar das 8 às 6 segunda a sexta, alguns sábados e tal, e no final do mês você tem ali seu salário, tá tudo certo, tudo resolvido. Beleza. Você vive ali abaixo do seu padrão um pouco, você guarda um pouquinho de dinheiro, tá tudo certo. Exato. E quando você empreende, não. Quando você empreende, é uma montanha russa. Hum. Só que tudo tem um preço, né? Da mesma forma que quando você trabalha para alguém, aparentemente você tá ali na segurança de ter aquele salário no final do mês e tá tudo certo. Quando você empreende, você não tem meio que segurança nenhuma. Exato, né? É você que tem que correr atrás ali e daí talvez por isso que muitas vezes as pessoas ficam com medo, né? E eu falo isso porque, cara, eu falo para você que eu jamais imaginei que eu estaria fazendo o que eu faço hoje. Jamais na minha cabeça, era assim, eu vou estudar, Vou terminar o ensino médio, vou para uma faculdade, vou me formar, vou estudar para um concurso público e vou ficar naquele concurso até o final da vida me aposentar naquele concurso. Essa sempre foi meu pensamento. Não é um plano ruim, de forma alguma. Não é um plano de ruim de forma alguma. Só que depende do que você quer para sua vida. Exatamente. É, que fique bem claro que eu não tô falando que isso é um plano ruim de forma alguma. Não, é um plano principalmente top. Principalmente ainda no Brasil. Tem gente que... não dá conta de seguir esse plano. Principalmente... Para antes, existe aí, pega e fala, então, ah, vamos arrumar qualquer Principalmente coisinha, no Brasil. Que, eu, que no meu ponto de vista hoje morando aqui, vejo que é um país é, em desenvolvimento, onde que tem muitas oscilações na questão de emprego eu acho que se eu tivesse no Brasil hoje seriam os caminhos que eu fazia, que eu faria se eu tivesse com a mentalidade do Brasil no sentido uhum. de ter uma estabilidade financeira Sim, com a mentalidade antiga no caso dizer. É, pô, é melhor caminho. Mas se fosse tem. hoje em dia o que você faria lá no Brasil? Cara, tudo menos trabalhar para alguém. Exato tudo mesmo trabalhar para alguém. Então, eu nunca dei conta de trabalhar para os outros errado, nesse de sentido. Novo, não, que seja, eu quero bater muito Nossa, nessa tá tecla, falando. porque assim, às vezes a gente fala assim: "Ah, tem que empreender isso aquilo". Cara, mas às vezes você se aventura para empreender, mas aí você passa dificuldade não consegue colocar comida em casa. Exato. Daí, é, não, mas não aí, aí já é bem errado. somente é, quando você sentido. tem família. É, aí não faz sentido nenhum. Você nunca pode tirar então, o da sua família, principalmente do básico, pelo menos é. o básico você tem que ter. Não adianta você querer empreender e tirar um exemplo, a alimentação, a alimentação é necessária. Mas água é necessária, é, não, mas eu digo assim, uma casa, um teto para você morar é necessário. Por causa de novo das redes sociais, do Instagram, eu vou bater muito nessa tecla uhum. porque não pode ficar à vontade, porque cara. foi uma das coisas que cresceu muito durante a pandemia, certo? certo? O pessoal parou de ir para a rua e daí todo mundo ficava em casa no celular, no Facebook, no Instagram ou no YouTube e tal, porque não podia trabalhar. A televisão passa a mesma coisa de sempre, então muita gente veio para a internet. E daí quando você entra na internet você vê aqueles empreendedores que postam uma vida de que empreender é fácil, de que empreender você vai ficar milionário em seis meses ou um ano, de que você tem que largar o seu trabalho para empreender, é de que você tem que... Sabe? E não é assim que não, funciona. Não, funciona sabe? não funciona não. é assim que funciona. Você tem um tem meme que... disso aí. Eu trabalhava... Antes eu trabalhava de segunda a sexta e trabalhava numa empresa tal e agora eu decidi empreender. Agora eu trabalho 24 horas por dia e sete dias por semana. É... Exatamente vezes, isso. E às vezes não ganha o que ganhava trabalhando. Exatamente. Alguém, mas tudo é um, tudo é um processo, é tudo é um começo, né? Exato, mas tem começo, que existir tem uma um transição, processo. né? Exato. Tem que ter uma transição de um o outro. Porque eu, esse caminho de faculdade, concurso estabilidade aposentar, não é um caminho errado. Mas só é um caminho que eu não quero trilhar, uhum. certo? Mas. Pra quem gosta dessa segurança, dessa estabilidade, é o melhor caminho. Cara, o melhor caminho que, tipo assim, você sabe que você vai ter uma grana ali no final do mês, você ganha aí seus 2, 3, 4, 5 mil, 6 mil, sei lá, 10 mil que sejam, não sei se tem concurso que paga isso, mas deve ter com certeza, 10 mil, 15 mil reais por mês, você para ali e você vive sua vida tranquilo. Só que, no meu ponto de vista, sempre vai ter um teto, sabe? Tem um teto. Tipo assim, você pode trabalhar o que for, quando você trabalha para alguém, né? Uhum. O máximo que você vai conseguir subir ali na carreira vai ser abaixo do dono. Abaixo do dono. E, não, de novo, não tá errado. Se você tá feliz com isso, beleza. Mas se você quer mais, aí você vai ter que caminhar com as próprias pernas. Tem que ser igual o dono. Só que, sabe qual e que é. E um... eu aprendi isso com a Carol. Um Muito ponto... disso, eu aprendi com a Carol. Mas sabe qual que é um ponto importante pra gente deixar aqui que a gente não é contra o CLT. Só que o problema do Brasil é que as pessoas não têm educação financeira. Elas não sabem fazer gestão do dinheiro, porque assim. Não tem problema é, do cara trabalhar. É, eu também não sabia. Também não sabia. Eu sabia Até sabia hoje, não. eu acho que eu ainda não faço totalmente da forma que é necessário. Também A gente vai aprendendo não. todos os dias. É. Só que assim... É, a galera no Brasil arruma emprego e quanto mais ela ganha, mais ela gasta. Então tipo, ela já ela compromete o salário inteiro dela para dívidas mensais e para tudo que ela quer fazer. Ela não compromete tipo assim, primeiramente se pagar, tirar aquela parte uhum. para ela mesmo, para poder fazer as coisas dela, guardar uma parte ou investir e depois pagar as contas, fazer as coisas. No Brasil, ao contrário, as pessoas geralmente uhum. pagam as contas tudo e se sobrar faz alguma coisa. Uhum. Eu acho que assim, é... Trocam um de emprego acontece. por pouquíssimo é, isso dinheiro. Acontece no Brasil, então, é mais de educação financeira Acontece no sentido. Brasil, mas acho que não é só no Brasil, não. Acho que aqui também acontece Sim. um pouco. Sim, é, eu digo sabe? no Brasil mais porque a gente é um convive um bastante as pessoas lá. É um pouco lá. diferente mas aqui em algumas coisas. Mas que a galera ganha melhor é um aqui, mais... as coisas também são mais baratas. Não tem essa inflação gigantesca que tem lá pois nos é, produtos do no Brasil. Não tem outro... na comida. É, mas aí a gente entra num outro problema aqui, porque como o acesso aqui é o crédito, é. acesso ao carro, acesso a empréstimo é muito fácil... Se você Muita não tiver educação, isso. você tende a se, se, se fazer mais dívidas ainda. Porque, cara, aqui é muito fácil. Você chega aqui, você começa a trabalhar e tal, você começa a construir o seu crédito, dali em um ano você compra carro de 50 mil dólares. Com menos tempo. Você exatamente no meu eu comprei o com carro. três meses você comp... isso é absurdo <laughs> tipo assim comprei um carro com três meses E isso ao mesmo tempo que é bom é um problema isso financiado tá eu não comprei o carro à vista não A vista você compra no primeiro dia que você chegar aqui isso mas é um eu problema. comprei financiado por tre... em três meses Isso é um problema é. porque ao mesmo tempo que é bom por ser um país de oportunidade e tudo que você né, tem dinheiro para arrancar você tem muito crédito fica muito fácil para você fazer dívida exato fica muito se você não se você sai do Brasil para vir para cá não tem educação financeira e chega aqui sem essa educação financeira e começa a ter as mesmas atitudes que você tinha no Brasil, só que aqui você tem mais crédito. Ao invés de você achar que você saiu do Brasil para chegar aqui sua vida melhorar, sua vida às vezes piora. Exato, porque aqui você vai fazer mais dívida ainda, sabe? E eu fui aprender isso aqui, depois de alguns, cara, um, um ano mais ou menos morando aqui. A minha vida no Brasil não era ruim, era uma vida muito boa, uhum. só que eu não tinha toda essa essa visão que eu tenho hoje e é claro que cara essa questão de visão é com o tempo que a gente vai aprendendo né vai aprendendo vai bater na cara vai se erguendo e tudo sim mas pelo fato daqui você ter muito mais acesso ao crédito é uma coisa que pô a gente vê brasileiros aqui que às vezes saiam do Brasil para vir para cá para ter uma vida melhor para ter uma vida mais estável uma vida mais tranquila e o cara no Brasil às vezes trabalhava de segunda a sexta, fazia um churrasquinho ali no sábado, no domingo e tal. Vem pra cá, o cara tem que trabalhar de segunda a segunda. Por quê? Porque o cara fez muita dívida, fez muita conta. Aqui é fácil você viajar, então uhum. você viaja, passa no cartão e vira uma bola de neve sem fim, entendeu? Então, às vezes, muita gente que sai do Brasil procurando uma vida melhor vem para cá. Quando chega aqui, às vezes, a vida com o passar do tempo fica pior. Porque sem fim de vida. sai Sai do Brasil sem aquela educação financeira e chega aqui. Piora mais ainda. É, e aqui te ensina na raça. Lá também ensina na raça, só que o ensina. problema é que você tem um ambiente que os outros também passam por isso. Então acaba sendo confortador. Tipo, confortador ou confortante? Confortante, né? Confortante. É. Que a pessoa, tipo assim, a educação financeira, a mesma educação financeira que eu tenho, o Tiago, o Bruno, o Felipe e o Pedro, que anda comigo, também pensam da mesma forma. Então acaba sendo meio confortante. Agora, quando você muda um pouco o ambiente, você tá ali sozinho e você acaba cometendo certas atitudes que te fazem mal e você não tem a mesma galera do seu lado ali, pesa. É. E aí cabe a você aprender, mudar ou se afundar cada vez mais. É um é famoso que o pessoal fala, né, que você é média das cinco pessoas que você mais convive. Exato. Então é basicamente, é claro, né, frase clichê, é frase de coach e tal, Sim. mas enfim, mas é verdade. Mas funciona. Mas é verdade, funciona. porque tipo assim, você tá numa roda de amigos em que todos os amigos ali estão bebendo cerveja, por exemplo. Uhum. Bebendo cerveja, não, vai, vamos. Porque bebendo cerveja é de boa, mas vamos supor. Todo mundo ali na roda que usa, usa droga, por exemplo. um exemplo bem ruim. Uhum. Você tem cinco amigos ali, quatro usam droga, só você não usa. Cara, a chance de você começar a usar com o passar do tempo é muito grande. Sim. Sabe? Pode ser que você realmente não, tô de boa e tal. Pelo e menos experimentar. Use, tá? Você pode até pegar e falar, eu não gosto, mas eu não uso, mas você experimentar. Pelo menos. Com aquelas pessoas, Acontece. você começa a achar que aquilo é normal. Você quer um exemplo? Exato. Um exemplo bem prático. Uhum. No Brasil, a maconha é proibida. Aqui Sim. onde a gente mora é legalizada. Certo? A gente uhum. passa na rua, os caras estão fumando maconha e tá tudo Você bem. Você fuma? Não. Eu também não fumo. E é legalizado? Então, e é legalizado. E daí o que acontece? A gente morando aqui, a gente começa a olhar isso como se fosse uma coisa. Pô, mano, isso é super normal. Tudo. Uhum. Não tô falando que eu sou contra nem a favor. Você quer fumar? O problema é seu, não Sim. tem nada a ver com isso. Só que, para mim, é uma coisa que, para mim, faz mal. Então, eu não quero. Uhum. Se você, cada um é dono do que, que é, fazer. Exatamente. cada um faz Só que, tipo a assim, que, no melhor. Brasil, por ser proibido, <coughs> se alguém fuma maconha, o cara é a escória da sociedade. É usar droguinha, não sei o <laughs> que e tal. É um nóia. Se o cara sai do Brasil e vem pra <laughs> casa e nóia. fuma maconha, é normal, tá ligado? E, cara, por ser legalizado, é normal mesmo. Então, a gente, se você não toma cuidado com os meios de pensamento em todos os aspectos aspectos que você se envolve você começa a achar que aquilo é normal também sabe uhum. e não que eu falo que é certo é errado na maconha então, não cada um faz o que quiser assim tá ligado é nesse sentido não existe um certo e um errado existe o que a pessoa existe acredita que eu acredito cara existe exatamente que eu acredito. é eu acredito tá que para mim meu consentimento não é certo isso faz mal para mim uhum. é igual que nem eu falei do refrigerante no início é uma coisa que vai te fazer Ai. mal também então tipo não existe aquele negócio de você colocar na balança. Qual que vai me fazer mais é mal? Ação e faz consequência, mal? Faz mal, faz né, mal. Faz bem, faz é bem. Ação e consequência. Exato. Todo mundo, todo mundo. Independente da ação e consequência. Inclusive, eu assisti um filme ontem, cara. Pra você ver, cara, demorei tanto pra assistir Porque esse filme. Foi o que você me falou? Não. É feito borboleta. Ah. Caraca, eu nunca assisti esse filme, cara, é um filme pois antigo é, filme e todo é de mundo 2004. fala. É com Daisy Washington esse? Não, é com Ashton Cutter. Ah, tá. filme de 2004, é que eles são parecidos, entendeu? Não vou brincar. Igual, né? São muito James. parecidos, tá ligado? O filme de 2004, cara, Question Cutter, Aham. que ele fala exatamente sobre isso, né? De toda ação tem uma consequência. Exato. Sabe? Hum. Toda ação tem uma consequência. Pode ser que você não veja agora, lá no futuro você vai ver. E Eu falo isso por experiência própria. Durante esses três anos morando aqui, eu não cuidei da minha saúde como deveria. Apesar de ter emagrecido, mas não cuidei como deveria. Hoje eu tô com a minha coluna, que eu preciso fazer fisioterapia, eu preciso fazer academia eu preciso, sabe, preciso uhum. ir para natação, preciso fazer tantas coisas. Porque foram consequências de anos que não, que eu não cuidei. Não se cuidou. Entendeu? Então, tudo é consequência. Tudo toda ação que você tomou vai ter uma consequência. Se Exato. você gosta de fumar cigarro, maconha ou sei lá e tal, Vai ter uma consequência no futuro, seja boa, ou seja ruim, vai ter uma consequência. Sim. Pode ser que seja boa, pode ser que seja ruim. Sabe? Tudo vai ter uma consequência, daí cabe a você decidir quais as consequências que você quer enfrentar. E o filme fala bastante sobre isso, cara. Muito legal. Cara, é um filme tão velho. Não vou assistir. Talvez Muito eu assista legal. até hoje, Muito hoje sexta-feira, sexta-feira normalmente eu assisto uma coisa patroa. É que eu legal patrô. porque o enredo do filme é basicamente assim: acontecer algumas coisas e o cara, o Ashton Carter no caso, é ficção científica, né? Só pra deixar claro. Sim. Ele desenvolve uma maneira de voltar no tempo para mudar alguma situação para no futuro ser diferente. Só que cada vez que ele volta, ele corrige uma coisa, mas outra coisa acaba piorando. Sabe? Oh. Então a, a lição, pelo menos a lição que eu tive do filme, é que, tipo assim, é, as coisas acontecem porque tem que acontecer, sabe? Exatamente. E isso é um problema que tem muito, tem, tem muita. Acontece muito hoje em dia, né? Nossa, e se eu fizesse isso? Nossa, por que, que eu fiz isso? Por que, que eu fiz aquilo e tal, não? As coisas acontecem porque tem que acontecer, porque toda ação tem uma consequência. Sim. Sabe? Né? É, é tipo isso. o português, claro. Fez cagada, segue em frente. <laughs> e não cometa ah, é, o mesmo erro. É, Aprenda, né, cara? Aprenda, Aprenda por favor. Tem que aprender. É exatamente isso. Tem que aprender. É a lei da vida. É. Cara, tá, tá de boa água? Ou... Ótimo. É porque tá na temperatura legal? Porque eu coloquei, eu esqueci de colocar ela ontem na geladeira, eu coloquei hoje. Tá ótimo. Tá legal? Hum, show de bola. Quer beliscar alguma coisa, comer alguma coisa? Não, tô tranquilo. Tá tranquilo? Tranquilo? Cara, tô tranquilo. E tá legal? Tá curtindo? Tamo aí. Beleza. Tudo certo. Eu não ia falar isso agora, não. Mas tem uma galera aqui comentando. Vamos dar uma moral pra galera aqui. Aí, tem uma galera comentando aí. aqui, então vamos dar uma moral pro pessoal. Aqui, eu já tinha falado. Ó, meu primo aqui, ó. Ô, valeu, primão. Tamo junto. Família Bruno Souza. Queza. Não, e tem uma, uma Carol aqui que mandou assim: Olha aí, meu gato aí. Eu não sei se foi pra mim <laughs> ou foi pra você. Eu acho que pra você, né, cara. Carolzinha, minha esposa <laughs> ali. Tô brincando, a né? um esposa do Thiago. Ó, mandou: Olha aí, meu gato aí. Top, sucesso. Valeu, valeu, Carol. Logo, logo você vai estar aqui também, viu? Vai. Junto com o Thiagão aqui, trocar uma ideia. Caramba, puta Carol tem que falar cara. sobre os negócios dela mano, aqui. É verdade, Dá uma mano, aula, na realidade. E até me ensinar aqui é, também algumas eu aprendi. coisas. de cara. Então. Ah, o que eu sei de empreendedorismo assim, é muita coisa das coisas que eu gosto de e tal. Mas na, é porque assim, tem a teoria, que você Sim. aprende nos livros, aprende nos Instagram da vida. No YouTube? No YouTube, mas na hora que você vai pra prática, aí que você vê que É o filho chora, é, mas não vê. Exatamente. E é aí que a Carol me ensinou muita coisa. Aí cara. que ela entra. ensinou e ensina ainda, velho. Top. Ensinou eu falo pra ela assim, amor: por que a gente não faz assim, assim? Porque desse jeito não funciona, porque se a gente fizer assim, lá na frente vai acontecer isso. Eu falo assim: caraca, isso é visão de longo alcance, cara. Tem gente que nasce né, é e sabe que, jeito. Eu, não, tem gente que... Tipo, eu não teria, tá ligado? Top. Carolzinha falou. Tem que chamar ela pra participar. Aí. Vai, vai participar. Já tá na lista. Na realidade, eu ia ver pra vocês virem juntos. Só que hum. no final das contas, ela tá trabalhando. É. Ela está empreendendo no momento. Tá lá. Então não tem como. Ó, o Altair também, Donizete. Meu primo, pô. É seu primo? É meu primo. Ó, oh, que top. É? Aí, ó. Valeu, Daí. Ah, só um abraço, Ele manda... Altair, né? Altair. É, Altair, Altair, beleza. Dizete. Ele mandou ótimo papo. Valeu, irmão. Obrigadão, oh, um viu? Pô, um saudade, abraço. Saudade, hein? Saudade. E aqui é o meu irmão, aqui, Tarciso Flor. Esse filme é top demais, sobre o efeito borboleta, Ai, ele já assistiu. Cara. Possivelmente eu já tenha assistido com o Tarcísio, mas eu devo ter dormido na época, ou não prestei atenção, é, é. mas já deve ter assistido. O filme tem uma visão massa demais, tá na Netflix, bom saber, talvez assista Netflix, hoje. Tá na já velho. Top. Só que você precisa de VPN pra assistir. Ah não, mas eu tô assistindo tudo em inglês, cara. Não, mas você não consegue. Como assim? No YouTube. Você não consegue acessar... Não, v... no... Na Netflix não... Ah, entendi, YouTube, eu tenho que rodar a VPN pra é... poder puxar... Tá As na manhã... Netflix Brasil. Não, não, tá no YouTube... No YouTube tem o filme. Não, mas ele falou que tá na Netflix. Legendado. Ah, tem? É, ele falou que tá na Netflix. Ah, do Brasil então. Talvez seja na do Brasil. É, aí eu tenho que rodar tem. a VPN é. pra poder entender. O catálogo não tem daqui. Apesar que eu não sei se na Netflix você precisa rodar a VPN. Sabe por quê? Porque tem eu fui pra Lektar. Tem alguns títulos que aparecem, alguns títulos que não. Eu fui pra Lektar outro dia, aí eu não tinha VPN na época. Aí o que, que foi que eu fiz? Eu acessei a Netflix, lá nas configurações. Só que é VPN, né? nem todo mundo sabe. Calma aí, que eu já deixei você explicar. Você vai explicar melhor do que eu. Porque eu vou explicar, tipo, diretão, assim. Explica melhor você. Enfim. Ah, eu entrei no, nas configurações, troquei o, o país e funcionou. Hum, ele consultou hum. como se estivesse no Brasil, só que eu estava usando a internet. Lá ele que tá, o que é aqui na Califórnia. Entendeu? Entendi. você quer explicar o que é VPN, pode explicar. Ah, o VPN é basicamente um redirecionador. Por exemplo, a gente está aqui na Califórnia. Quando a gente abre a Netflix, vai aparecer o catálogo que a gente está aqui. Uhum. O VPN, ele faz como se a nossa conexão fosse feita no Brasil. E daí a gente consegue acessar os sites e coisas do Brasil que a gente não conseguiria acessar aqui. Sim. É basicamente isso. Que é ele um redirecionador. O... Exato, ele troca ah. o nosso IP. É e o que, é que significa IP? Internet Protocol. A galera que me conhece sabe que eu manjo disso daí, eu trabalhava com isso é. no Brasil, mas eu queria ver o, é. os conhecimentos do Thiago lançado. Eu tava avançado. procurando o filme, e todo mundo falando, tem no YouTube, tem no YouTube, tem no YouTube, eu procurava e não achava, não achava. E daí eu achei o link, falei assim, quero ver se não tem, né? Aí eu uhum. achei o link, a hora que eu voltei pra rodar, apareceu a mensagem assim, é esse título não pode ser exibido pelos direitos autorais da Nos... Warner Bros, não sei o que, não sei o que, no seu país. Uhum. Eu falei assim, ah, beleza, eu rodei o VPN no Brasil, aí no Brasil tava tá liberado. Aí funcionou. Era. Ah, então perfeito. Então, no YouTube tem legendado, muito bom o filme. Ó, oh, o Altair respondeu, tamo junto. O Victor tá mil. Ah, o Vitor. Oh, é, o gente Victor. boa demais, você vê que oh, doideira. Parceiro, não, nunca tinha conhecido um... Nunca tinha pego uma coincidência tão grande. O Victor. Os conheci... vizinhos das zona zona vizinho, leste. Vizinho, <laughs> no... leste. Não, zona, leste, não. não zona, sul. zona Sul. Zona Sul, só que ele era de São Bernardo. É, entendo de São Paulo. Só que ele conhecia um pessoal lá que fazia parte da vida do meu pai no passado. Conheci... Meu, conheci esse cara que jogou bola comigo. Nunca tinha visto o cara lá. Talvez eu joguei até bola com ele na época, porque a gente jogava na mesma rua lá. Pô. E, tipo, o cara, o primo dele era o, é o gerente do Habib's, do Jabaquara, que eu ia toda vez e ficava trocando ideia com o pessoal lá do Habib's. O cara me conhecia porque eu ia grandão lá e pulava na piscina uhum. de bolinha, fazia um monte de coisa. Cara, você vê esse negócio de Que coincidência, velho. Coincidência, e passamos tem, no Natal junto. A Carol atendeu uma cliente que é que formou em Pouso Alegre, que é da cidade que eu sou. Uhum. Ela fez faculdade de medicina em Pouso Alegre e foi conhecer aqui atendendo Caraca, no atendimento cara, a menina marcou um procedimento com ela chegou lá começando a ah, eu sou de Pós-Alegre. Nossa eu formei em medicina lá o mundo é muito pequeno é. cara o mundo é muito pequeno é. a gente do nada conhece uma pessoa eu quando eu cheguei aqui também eu fui numa festa uma vez eu não lembro direito mas eu, eu conheci uma pessoa lá e ela falou para mim que ela morava na mascote aí eu fiquei na mascote é onde eu morava Vila, Ca... Vila Santa Catarina ali era do lado praticamente tipo, você subia três ruas você tava na mascote Entendo e tipo assim, do lado cara eu pô é muito pequeno muito pequeno do nada não imaginei que fosse encontrar de tudo quanto é lugar mas nunca do lugar de onde eu nasci é. é muito pequeno aqui tem bastante goiano né goiano, goiano. mineiro a galera do Rio em peso. É, é, acho que as duas maiores comunidades aqui é de Goiânia e de, do Rio de Janeiro, né? É, Goiânia, Rio de Janeiro e Minas. É porque, tipo assim, o pessoal confunde quem é Goiânia e quem é mineiro, né? Você falou e o pessoal fala Uai, é mineiro. Sou. Você falou trem. Nosso. É Goiânia e Mineiro. É. O pessoal acha que é tudo o mesmo lugar, só que não é, né, exatamente o mesmo lugar. Como assim? É separado, não é? O quê? Minas e, e Goiás é diferente, né? Não tem nada a ver, cara. Então. É isso que eu tô querendo te dizer. É. Então, tipo, o pessoal confunde, mas fala que é do mesmo lugar. É, Se parecido, a pessoa né? falar de qualquer jeito, o pessoal fala ah, é mineiro. Sotaque não fala parecido, nem que é Goiânia, né? é mineiro. Tudo mineiro, é. é. E a galera do Rio, você já sabe, né? Mandar o um papo pra tu aqui, parceiro. É, aí é fácil. Já é aí assim, é fácil. a galera já é galera diferente. Viu, é você percebe na hora. E os paulistas é o R, né? Amor. Paulista, não é assim? O Paulista é, o Paulista puxa. Eu puxo bastante o R. Mas é por causa é do interior do, de Paulo, do interior de São Paulo? Não, então, mas eu né? era. Eu era do centrão lá de São ah. Paulo mesmo, é, pô. Eu nunca fui de interior e a galera de São Paulo puxa bastante o R: amor, verdade. No caso, seria verdade. Amor. Não é assim? Não Esse seria o correto. Pelo que, pelo que eu aprendi, não sei se tá Você certo. Você que lá em Minas é porta, porteira, portão? Então, é mas sim. a forma no português mesmo não é ah, puxando não o R. Aí, eu, Aí eu falava que nem porta, o certo seria porta. Hum. Porta, porteira, portão. Enfim. A gente pega e mete o R lá em cima. Porta! <laughs> Fecha a porta, é, meu! Caraca, mas é isso, cara. E, ó, tem mais, mais gente falou aqui pra gente parar de ficar lendo os comentários e continuar o papo. Mas o Vitor, que não te falei, a Carol, o Thiago sabe de tudo. O Gabi Mero Salvador. A Gabi, pô. Um abraço pra Gabi, a é Gabi Mero. Gabi é Mero. Uma, é, é uma amiga nossa ah. também. Bora lá no condomínio. Bora lá no condomínio? No condomínio nosso. Valeu, Gabi. Tiago é outro nível, acompanhando tudo. Top. Tamo junto. Ah, isso, a galera colou, tamo hein? Junto. Ah, você viu? Valeu, galera do Tiago, tamo galera junto. Bem peso. <laughs> Top demais, mano. E você tava falando sobre tráfego pago, pra gente concluir isso daí, que você não concluiu. A parte de tráfego pago, como explica mais ou menos por cima como funciona a parte de tráfego pago. Porque tem muita gente que só vê a galera falando na internet, ah, tráfego pago tal, mas como que funciona? Na real. É porque, na verdade, assim, tráfego pago, talvez muitas pessoas é, assustam um pouco com o termo. Tráfego pago É porque é trafegou. <laughs> né? é tráfego que de trafegar de, Sim. E de um lado para o outro pago, porque é uns anúncios. É basicamente, tipo, tráfego pago são anúncios online que a gente faz, que no caso eu faço, no Facebook, eu no Google, por isso que eu falei que eu sou funcionário do Google e Facebook. Sim. Porque são as duas plataformas Parceiro. que eu trabalho. Parceiro. que você está pagando, querendo é, ou não. Exatamente. É parceiro, é, é parceiro. É, é igual então... eu com a Amazon. Eu sou parceiro da Amazon. Eu não sou funcionário da Amazon. Eu vendo produtos. Eu vendo da plataforma. Parceiro. É parceiro. É claro. E tráfego pago, basicamente, são os anúncios online. Então, eu trabalho fazendo anúncio online uhum. para venda de produtos e serviços. Certo. Então, por exemplo, se você pegar o seu celular, abrir o Facebook. A cada cinco toques que você der, você vai ver um anúncio que está patrocinado. Depois você faz esse teste. Cada cinco toques que você no Facebook, você vai ver um inscrito patrocinado. Pode ver. Pode ver. Ou aqueles, ou aqueles anúncios que aparecem quando você abre um vídeo no YouTube, eu coloco esses anúncios lá. E daí se a pessoa clica nesse anúncio e compra aquele produto ou aquele serviço, eu ganho em cima daquilo. Então, é uma vitrine, né? É uma vitrine, O Google, o Facebook, o Instagram, né? Porque é mesmo o Facebook e Instagram. Sim. Eu trabalho fazendo anúncios de produtos e serviços... No Facebook ou no Instagram, então por exemplo, você está vendo um vídeo, aí do nada interrompe aparece uma propaganda. Eu sou o cara que coloca esse, esse anúncio lá. Esse anúncio é, rodando. Vocês me desculpam. Certo. É o que uma... patrocina o, o vídeo, digamos assim. Sim. Que quando a galera monetiza isso. o canal e vai lá e aparece a propaganda, isso. então tipo, o cara tá pagando e o cara que está. Exato. Então eu crio um esses lá, anúncios para vender produtos e serviços e recebo uma comissão por isso. Basicamente é esse o meu trabalho. É, e é na maior vitrine do mundo, né? Porque hoje Exato. todo mundo tá no Facebook, todo mundo tá no Instagram, todo mundo tá no Google. Então, você pensa que, por exemplo, você quer comer uma pizza hoje. Ou você quer comer um lanche. O primeiro uhum. lugar que você vai pesquisar é no Google, certo? Sim. Então, você digita lá, é, lanche em São Francisco, que é onde a gente tá. Vai aparecer o meu anúncio lá pra você, ali na sua cara. E deixa você clicar por ali e pedir o lanche, no caso por esse anúncio ou se você for dono da lanchonete e estiver trabalhando com anúncios a probabilidade de você fazer mais vendas é bem maior então, se você tem um negócio local se você tem uma empresa se você quer divulgar a sua empresa no Facebook, no Instagram, no Google, eu faço esse tipo de trabalho. É tipo um outdoor online. Vamos supor, aqueles Exato. outdoors que a gente tá passando na estrada e tem aquele outdoor lá, um exemplo, falando do restaurante tal. Exato. É isso, só que numa vitrine virtual, no caso, na né? internet, usando redes sociais, Exato. onde as pessoas mais estão hoje em dia. É, hoje em dia você não sai pra rua sem ver alguém com o celular para baixo. Hoje entendeu? em dia, até mesmo os aplicativos de delivery, que antigamente não era tão grande assim, estourou. Hoje. Quem, quem fica em, Quem vai sair para comer hoje em dia é mas que a pessoa quer sair mesmo, mas eu geralmente também. é para pedir para comer em casa, né? É. Pede o delivery aí, o cara entrega para você rapidinho. e é. Isso tá trabalho funcionando é legal. legal. Eu trabalho fazendo esse tipo de anúncio. Eu, geralmente eu não faço, mas assim, ah. deixa, deixar claro, né? Assim, eu trabalho com isso para mim, né? Eu não trabalho prestando serviço. É isso que serviço. eu ia te falar. Eu não, pre... não presto serviço para fora. A não ser que seja uma indicação, alguma coisa assim. Às certo. vezes a Carol tem alguma cliente. Ah, eu tenho um negócio assim, assim, assado, queria fazer um anúncio. Será que o seu marido faz para mim? Aí a gente senta, conversa, bola uma estratégia direitinho e daí a gente desenvolve alguma coisa. Certo. Mas geralmente eu não pego trabalhos por fora. Mas dependendo da situação, a gente. Mas os anúncios, pode nesse caso, então, que você faz, é, seriam. Vem da onde? Tipo, vamos supor, eu vou anunciar. Eu estou falando sobre uma hamburgueria. Onde uhum. que essa pessoa chega em você para você poder anunciar, fazer os anúncios sobre essa hamburgueria? Porque envolve copy, envolve outras coisas também, né? Envolve toda a parte estratégica, né? Então, eu trabalho com a parte estratégica também. Porque no Google e no Facebook, a gente consegue fazer vários tipos de segmentações. Então, por exemplo, eu vou criar um anúncio aqui dessa hamburgueria. Para quem que eu vou mostrar esse anúncio de hamburgueria? Eu consigo criar um anúncio com o seguinte sentido: esse anúncio vai aparecer para homens de 20 a 40 anos que já compraram algum lanche pelo iFood ou pelo alguma outra plataforma nos últimos 30 dias. Certo. Porque eu já sei que aquilo ali é um público qualificado. Certo? Uhum. Então eu faço o meu anúncio aparecer para esse cara. Seja no Facebook, aqueles anúncios que entra na frente. Certo. Porque vou tentar explicar de uma maneira bem simples: o Google e o Facebook ele trabalha de forma diferente para o seguinte sentido o Facebook é uma ferramenta de atenção uhum. e o Google é uma ferramenta de intenção por quê certo quando você está olhando no Facebook eu preciso fazer um anúncio que ele vai aparecer na sua cara e vai te prender a atenção ali certo então eu preciso chamar a sua atenção ali no Facebook no Google é diferente no Google você vai procurar por alguma coisa ou seja você está tendo a intenção de procurar alguma coisa e daí meu anúncio vai aparecer para você exato então na teoria, na teoria, o público do Google é mais qualificado, por esse motivo. Porque eu já vou acertar na veia quem está procurando exatamente por aquilo que eu estou anunciando. Entendeu? Então, no caso do Google, a gente faz um anúncio para aparecer ali, por exemplo, nas primeiras posições, que tem até uma frase que a gente fala que é, o melhor lugar para você esconder um corpo é na segunda página do Google. Porque... Ninguém nunca chega na segunda página do Google, né? Você procura ali, você. Você é mim. vai até o final da primeira. <laughs> é já verdade, é. Você chega... nunca vai para a próxima Quando página. Quando você chega né? no final da primeira, você volta e você refaz volta a pesquisa refaz de uma forma pesquisa, diferente, exatamente. né? Tá ligado? Então o objetivo dos anúncios no Google é sempre aparecer na primeira página. Caraca. Isso daí é com estratégia de anúncio, de SEO, que a gente borra uma estratégia, né? Uhum. Claro, para identificar qual que é o público, qual que é o seu interesse. Como que está o seu negócio? Qual a verba disponível para investimento que você tem? E com essas é informações, a gente cria um anúncio para poder escalar as vendas né, do seu certo. negócio, do seu produto ou do seu serviço. Tá. Entendi tudo completamente, mano. Você esclareceu de uma forma perfeita. Só que, eu, acho que você, eu não coloquei direito minha pergunta. A minha pergunta foi tipo assim, como que as pessoas chegam em você? Como chega esse serviço para você? Através de onde você consegue coletar esse serviço para você fazer? Desse anúncio. Hum, entendi. Bom, aí tem, tem várias maneiras né, de trabalhar. a forma que você Uma trabalha. das maneiras é a gestão de tráfego, que é dessa forma. Que certo. você procura clientes, você prospecta clientes e fala assim... Olha, você tem um negócio? Gostaria de fazer algum anúncio? Gostaria de apresentar para você uma proposta que a gente pode... Crescer o seu número de vendas de hambúrgueres, de sanduíches e tal. Que daí é uma parte de gestão de tráfego. E tem a parte que eu mais do foco, que é a parte de afiliados. Certo. O que, que é isso? Existem plataformas, tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos, que vendem cursos, que vendem produtos físicos, que vendem cápsula de emagrecimento, vende um, qualquer coisa que você É porque assim, aqui nos Estados Unidos, o mercado de afiliados, ele é muito mais desenvolvido do que no Brasil. No Brasil, apesar de já estar tá bem avançado, mas ainda tem muita coisa para avançar. Por exemplo, a Magazine Luiza, a Amazon, eles já têm programa de afiliados no Brasil. O que, que é isso? Você hum. entra na Amazon, você vai comprar Sei lá, você vai comprar uma garrafinha de água. Aí essa garrafinha de água custa 10, 10 reais lá na Amazon. Se eu pegar essa garrafinha de água e mandar para um amigo meu e ele comprar, por esse link meu que eu criei, eu ganho 1 real de comissão, por exemplo. Certo? Esse é o um mercado de afiliados. Eu pego produtos e serviços de outras pessoas, crio os anúncios. A hora que eu vendo esses produtos pela minha indicação, eu ganho uma comissão. Então, Top. e isso daí é com tudo. Né? Ainda mais agora na época da pandemia, que a gente viu um boom. Porque todo mundo estava em casa, de gente lançando curso, gente lançando, enfim, uma série de produtos, deu uma evidência, evidenciou mais o mercado no Brasil. Mas é basicamente isso. Então, tem várias plataformas, tem no Brasil, por exemplo, as mais conhecidas: tem a Hotmart, tem a Eduz, tem a Monetize, tem a Bripe, tem algumas outras também, Perfect Pay, tem a TikTok. Uau! E essas plataformas são de produtos físicos e produtos digitais, cursos, mentorias, enfim. E daí o que, que eu faço? Eu entro nessas plataformas. Porra, tem um curso que eu acho legal aqui. Eu faço meu anúncio através do Google ou do Facebook e anuncio. Se uma pessoa clicar nesse anúncio e comprar aquele curso pelo meu link, eu ganho uma comissão. Perfeito. E o bom disso é que eu não preciso me importar com suporte, com nada. Porque quem vai cuidar toda essa parte é o produtor. É quem desenvolveu aquele produto aquele serviço. Entendi. Eu só pego aquele produto, anuncio. Se alguém comprar com o meu link, eu ganho uma comissão. Aqui nos Estados Unidos é, uma, é um mercado bem mais avançado porque aqui tudo é referência né tudo é referência de indicação uhum. tudo aqui que você vai fazer sempre pede indicação de alguma coisa se você olhar tipo assim o seu seguro do carro tá lá se você indicar o nosso seguro para alguém você recebe 100 dólares de comissão isso é o mercado é o afiliados do seguro o aplicativo também Esses aplicativos tudo, que tem tudo isso tudo se você tem um cartão de crédito e às vezes chega para você a mensagem assim Indique um amigo para fazer um cartão de crédito com a gente e se esse amigo fizer o cartão de crédito, você vai ganhar 500 dólares de comissão, 100 dólares de comissão. Certo. É o mercado de afiliados aqui. Hum. No Brasil hoje, isso não acontece com tanta... Não com é tão comum frequência como frequência nesses tipos de mercado. Mas já tem de, de, no mercado de, de cursos e produtos, já tem bastante. É, lá rola Agora, bastante essa parte. cartão de crédito, essas coisas assim, eu não sei como é que funciona. Mas é basicamente isso. Entendi. Então tem as pessoas que têm os produtos e serviços. Eu entro nas plataformas, pego esse produto e serviço, anuncio. Quando eu realizo uma venda, eu ganho minha comissão em cima daquilo. Certo. E, e você testa o produto antes de vender? Como que você chega nesse. Vamos supor, ah, esse produto aqui é massa, eu vou divulgar ele. Porque querendo ou não, você está vendendo alguma coisa que tem uma promessa Sim. Certo? para o cliente. Então, tipo, como que você chega nos finalmente para poder falar, não, vai ser esse anúncio que eu vou trabalhar. Cara, através de teste, primeiro certo. de tudo a gente tem, tem que deixar bem claro que todo tipo de anúncio que vai fazer, você vai fazer é teste. É a mesma coisa de outdoor. Quando você faz um outdoor, pode ser que aquele outdoor chame a atenção, pode ser que não. Uhum. Sabe? Sim. Pô, como é que você sabe se chamou a atenção ou não? Analisando os dados. Então a gente tem uma análise prévia, né, uhum. do, do marketing digital como todo. A gente analisa o produto, analisa o design, analisa a copy, ver se o texto está bem feito, se o vídeo de apresentação do vídeo está bem feito, se aquele produto tem é, reviews, como é que fala, é, Review, sei se isso tem mesmo. reviews, boas, avaliações, avaliações, se tem avaliações boas, se as pessoas estão falando bem, se as pessoas estão falando hum. mal. Você tem alguns produtos que você consegue experimentar antes de você vender, para você ver se funciona. Então, às vezes, o dono daquele produto vai falar assim... Olha, eu vou te dar o acesso a esse produto por sete dias... Para você ver se esse produto é bom ou não... Se você gostar, você divulga... E se você não gostar, você pula pro o próximo... Então, a gente faz toda hum, essa análise... Isso é interessante... É, a gente faz toda essa análise... Ver se o produto é um produto que tem uma boa... Uma boa capacidade de venda... Se é um produto bom... E coloca ele no mercado... E a gente só consegue saber... Se aquele produto realmente é bom ou não... Com as métricas que aquele anúncio que a gente fez vai trazer. Porque quando a gente faz um anúncio, a gente coloca o anúncio para rodar. Depois de um tempo, de um tempo que eu digo, tipo assim, no mesmo dia, às vezes, dependendo do produto, uhum. um dia, dois dias depois, você já consegue analisar com as métricas se aquele produto é um produto que vende, se teve venda, se é um produto que está chamando a atenção ou não. Tem vários termos que eu não vou entrar em muito detalhes aqui, mas, por exemplo, tem o CTR, que é a taxa de retenção, tem quantos cliques aquele. Aquele anúncio que você fez está tendo. Tem quantas pessoas visualizaram naquele anúncio e da, daquelas pessoas que visualizaram, quantas que clicaram. Certo. Daí você consegue saber se aquele anúncio está sendo um bom anúncio ou não, porque, pô tive mil pessoas que viram o meu vídeo. E só uma clicou, tem alguma coisa errada. Ou o produto não é muito bom, ou o vídeo não está muito bom. Então são uma série de fatores que você tem que analisar antes de fazer esse anúncio. É claro que eu falando assim, parece que é um pouco complexo, mas não é. Depois que você pega é... o caminho ali. Pra mim, não, porque eu já conheço. Sim. Entendeu? Eu já conheço, já tenho bastante conhecimento da área. Mas uhum. talvez pra pessoa que tá assistindo fique um pouco complexo. É. Isso que eu ia te perguntar: você tem alguma mentoria sobre isso? Você ensina? Se a galera tiver alguma dúvida, pode te chamar no Instagram lá, que eu pode, deixei o Instagram aqui na, pode, na descrição do vídeo. Pode me chamar no Instagram. Se tiver, se tiver interesse, pode perguntar. Eu tô lá, tiro dúvida, tudo. Eu preciso criar o hábito melhor de produzir um conteúdo no Instagram de caixinha de pergunta e tal, Sim. porque cara, eu sou, cara eu sou muito ruim nisso, velho. Muito, muito ruim. O pessoal que me segue no Instagram vai ver. Às vezes eu fico tipo assim, um mês postando todo dia, bonitinho, abre caixinha de pergunta, tiro dúvida e tal. Só que do nada eu paro e sumo, parece que eu fui abduzido, sabe? Porque cara, é um trabalho que tipo assim, o meu trabalho, eu não preciso falar para ninguém que eu faço. Eu não Sim. preciso correr atrás de cliente, uhum. por exemplo. Os produtos estão lá, eu pego, faço meu anúncio, vendo, ganho meu dinheiro e tá tudo certo. Então, assim, é um trabalho que eu não preciso ficar vindo no Instagram e falar assim: ó, oh, gente, não sei o que, funciona assim e tal. Muitas vezes eu fiz isso, expliquei e tal, porque a gente percebe aqui nos Estados Unidos, principalmente, que tem muita gente que quer uma renda nova, quer mudar de, de, de direção, quer fazer uma coisa diferente, mas não sabe por onde começar. Exato. Até no Brasil também. Sim. Às vezes, muitas pessoas que, que estão no Brasil estão no trabalho, estão infelizes. Querem fazer alguma coisa diferente, mas não sabem por onde começar. Sabe e por onde dar start, né? é, E esse mercado de afiliados, é, para mim, foi uma coisa que abriu as portas completamente. Porque assim, uma porta de entrada que você, cara, o que, que você precisa para trabalhar? Do seu conhecimento de um computador com internet. Mais nada. Então, pô, eu vou viajar, o que, que eu preciso? Eu preciso do meu computador e da minha internet. Qualquer cafeteria que eu sento, que eu tenho computador e tenho uma internet, eu faço meu trabalho dali. Sabe, eu não fico preso a um lugar só. Qualquer lugar que eu vou, computador e internet. Então, eu comecei a falar isso por causa, de mim. Ah, por causa do Instagram. Isso, por causa do Instagram. Se quiser me mandar pergunta lá no Instagram, se quiser tirar dúvida, saber como é que funciona, como é que... Enfim, se quiser saber um pouco mais desse mercado, só me chama no Instagram. Eu vou, eu vou abrir uma caixinha de perguntas lá. Pessoal boa, que está aqui, boa, vou abrir uma caixinha de perguntas. Vai lá, lá galera. Eu deixei dúvida. o link aqui na descrição do, do Instagram dele. Vai lá, chama. Ele é. manda uma mensagem, e eu ele vou começar, vai criar a eu caixinha também. Eu vou começar a falar, falar mais disso. Vou é que, é que na disso, real, não quer dizer que ele não está produzindo. A questão é que o dele é mais em off. Então, tipo, acaba tomando mais uh -huh. tempo. O Instagram acaba sendo uma coisa a mais. Que nem, no meu caso, eu posso sobre Amazon. Eu tenho uma mentoria sobre Amazon. Então, uh -huh. tipo, eu tenho que mostrar algumas coisas. Sim, eu tenho que mostrar que o negócio está funcionando. Porque não adianta nada você falar assim, pô, o meu objetivo não é só vender meu objetivo não é esse, meu objetivo é ajudar as pessoas a chegarem onde é. eu cheguei, eu desde novo nunca gostei de trabalhar para os outros eu sempre fui preguiçoso para trabalhar para outras pessoas mas quando foi para mim, eu sempre quis fazer as coisas, trabalhar e ir para cima eu já tive outros negócios sempre fui um cara de querer fazer negócio não de trabalhar para alguém, então assim é, eu quero que as pessoas também cheguem nesse nível uhum. não que o outro seja ruim mas se a pessoa tiver um pouco pouquinho de esforço e quiser mesmo uma vida diferente chegar num patamar mais um pouco melhor porque querendo ou não a gente busca sempre isso busca melhorar sempre é né? então ela vai precisar se arriscar um pouco entendeu nem que não seja o um exemplo para ficar rica ou talvez um intuito de riqueza seja a ideia da riqueza para mim seja de uma forma para você outra para fulano de um é. jeito para outra de outra forma é igual aquela frase né a pessoa era tão rica que tu, era tão pobre que tudo que ela tinha era dinheiro exato né? exatamente porque não adianta nada às vezes você a gente viu muito isso nessa pandemia você viu o Winderson Nunes Meu, é um cara que tem né financeiramente falando ele tem tudo Sim. tem um avião tem um carro tem, tem tudo mas ele disse que ele estava em depressão porque, tipo assim, ele tinha tudo, ao mesmo tempo ele não tinha nada. Porque ele acabou percebendo que, pô, eu tô com 27 anos e percebi que... E aí, o que mais que eu faço da minha vida? Já atingi todo o objetivo financeiro, o que mais que eu faço da minha vida? Às vezes o objetivo dele era um objetivo financeiro que ele achava que quando ele chegasse naquele objetivo, ele estaria satisfeito. E daí ele percebe que o dinheiro não é tudo. Não, mesmo. Porque se você chega, sei lá, você chega a ser milionário... Mas você deixou toda a sua família de lado, todos os seus amigos. Passou por cima dos princípios. Seus, todo o seu tempo de qualidade que você poderia ter, é uma coisa que não vale a pena às vezes. Exatamente. Entendeu? E o marketing digital me proporcionou isso. Não só a parte financeira, mas a parte também de liberdade de tempo, de liberdade geográfica. É o que a gente busca Entendeu? sempre, né? É, é uma das coisas que eu busco, sabe? Eu procuro sempre, cada vez eu busco mais, porque. A gente. Eu, eu gosto muito de viajar, né? Eu e a Carol, a gente gosta muito de viajar. E quando, no caso, a gente tem um emprego fixo assim, a Carol, ela tem um espaço dela, quando ela quer fechar, pô, a agenda vai estar tá fechada, vamos viajar e beleza, tá tudo certo. Uhum. E eu, quando eu vou viajar, levo meu computador e tá tudo certo. Então, isso é uma coisa que a gente veio buscando com o tempo. Mas, claro, não vou falar que, ah, no mercado de afiliados é o melhor mercado e é fácil. Não, não, não vou dizer isso, porque tem um caminho a ser trilhado. Mas é simples. É simples, é simples, mas requer muita dedicação ao estudo. Muita dedicação a estudo. Como tudo nessa vida? Como tudo. É. O você problema é que ter... no marketing digital, cara, hoje em dia é complicado, sabe? Hoje em dia é complicado você falar de marketing digital, porque tem muita gente. Não sei se eu posso dizer, não sei se eu posso de dizer má má, mas tem muita. Não gente, má, mas de má fé. É, tem muita a gente, gente prometendo fé. muita coisa que não é verdade. Ah, sabe? eu passei por isso. Eu já. falo isso. Comprei porque, produtos por exemplo, assim já. É, eu falo isso porque, por exemplo, quando eu quis entrar no marketing digital, primeira coisa, eu abri o Google e coloquei como ganhar dinheiro na internet. Primeira coisa que eu digitei, como ganhar dinheiro na internet. <laughs> e daí você entra lá e você é bombardeado de coisas pro resto da vida. Chega uhum. no Instagram, chega no Facebook, chega em no... qualquer lugar, vai chegar pra você agora anúncio. Exato. E daí você acaba se deparando com um universo muito novo. No sentido de... Tem muitas profissões no marketing digital que às vezes a gente ainda não tem muita consciência disso. Então, por exemplo, eu trabalho com o mercado de afiliados, faço a venda de produtos assim, mas para eu conseguir fazer esse trabalho, muitas vezes eu vou precisar de um cara que saiba fazer um design. Então, é uma profissão que está em falta no mercado Exato. de design. Às vezes, eu vou precisar de alguém que saiba escrever bem, que é a copy. Então, eu preciso de um outro profissional que saiba escrever muito bem. Às vezes eu preciso de um cara que é um estrategista, que ele vai criar toda uma estratégia. Por exemplo, eu sou um cara, eu sou um, sei lá, eu sou um esteticista, ela carol, sou esteticista. E ela quer criar um produto de como fazer sobrancelha ou de como você tem uma profissão de estética, de como, enfim, de como fazer sobrancelha, ou como fazer, uhum. enfim, estética facial, corporal, como fazer massagem e tal. Certo. Ela tem o um conhecimento. Ela sabe como fazer aquilo ali na mão, na massa. Mas ela não tem ideia nenhuma de como que ela coloca isso na internet. Então, tem uma série de profissionais que se você se dedicar, se você aprender a fazer aquela profissão, uhum. você começa a ter a liberdade de tempo, você começa a ter a liberdade financeira e você consegue ajudar as pessoas ainda mais. Porque, por exemplo, uma pessoa que às vezes tem a agenda lotada e trabalha pô, de segunda a segunda, todos os dias, só atendendo, atendendo, atendendo. E daí chega no em um momento que ela tá tão cansada, que ela pode eu queria uma trabalhar menos e, sei lá, ganhar mais, digamos assim, que é o sonho de todo mundo, né? Apesar de ser meio tópico. Sim. Mas é possível você conseguir reduzir? Se você tem um conhecimento e você cria um produto. Você, cria um, pô, eu sei fazer isso. Então eu vou ensinar as pessoas a fazer isso online. E daí existe uma série de profissões por trás para que isso aconteça. Exato. Você precisa de um cara que. É, tem uma equipe inteira, tem né? Tem uma equipe inteira. Então você precisa de um cara que saiba mexer com câmera. Você precisa de um cara que saiba design. Você precisa de um cara que saiba escrever. Um cara que saiba fazer os anúncios. Exato. Então tem várias profissões que o marketing digital trouxe. Só que no começo, cara, você acha muita porcaria, né? Você acha muita porcaria no meio do caminho, porque ah, fiquei rico em seis meses. Ah, eu entrei. É essa é a galera que quer só vender, é. só vê a cor do dinheiro entrando. Aí você chega e lá... isso acaba tirando muita gente do caminho, Com porque sim. tem gente que vai lá e compra o primeiro. Eu comprei diversos cursos, não vou mentir. Acho cara, que você também eu deve ter comprado. O rei dos cursos. Então, cara. compramos diversos cursos e assim todo conhecimento para mim é válido. Teve curso de Amazon, porque hoje eu trabalho, eu vendo em Amazon, tá. Mas você aprendeu sozinho? Não, eu comprei curso pra caramba. Sim. Teve curso que eu comprei que eu aprendi só, vamos supor, uma coisa simples, só um detalhezinho, mas eu não sabia. O restante tudo que tinha no curso tinha no outro que eu uhum. tinha comprado. Então, assim, valeu a pena. Esse detalhezinho somou na minha vida. Tem curso que eu comprei que não bom, tinha nada tem muito a mais. Curso bom, cara, mas tem muito valeu a curso pena bom. também. Tem muito curso bom. Tem, tem curso. A maioria dos cursos ele te dá sete dias ou 30 dias para você experimentar, se você não uhum. gostar. Porque, pelo menos no Brasil, eu sei que é assim. É. O código de. É não, é obrigatório. É obrigatório isso, é. Isso daí são sete dias. sete dias qualquer compra pela internet. E não fica nem em, na, na nas mãos de quem produziu o conteúdo ou de quem está vendendo. Fica é. nas mãos da empresa que está disponibilizando Sim. a plataforma. Quem cria o produto, às vezes, pode. Pode ser mais flexível e estender, da 15 Sim. a 30 dias. Sim, mas né? é a plataforma que vai estar ali em cima. Então vamos supor, deu sete dias, você pediu o reembolso, você é vai... a plataforma que vai te dar o reembolso, Nem não pergunta. é o, o, o criador do produto. Nem pergunto por que você não gostou. Exato, do curso. É, então, perfeito. É estornado e pronto. Então, muito, e, isso é interessante. Bom, tem muito curso bom, mas tem muita coisa ruim também. Tem que saber procurar. Sim, tem que saber com procurar. certeza. É. Mas o marketing Digital. É... Putz, é porque a gente mora aqui, a gente vê como é que que as coisas andam aqui nos Estados Unidos, que tudo aqui, cê, cara, quase tudo aqui você faz pela internet. Exato. Sabe? A gente Pô, tem duas visões, né? Terça-feira terça-feira eu tava fazendo uma consulta médica pelo Zoom. Sabe? Você é louco demais. Consulta <laughs> médica pelo Zoom, a médica perguntando, e aí, como é que tá a sua coluna, faz esse movimento, faz esse movimento, como é que tá, não sei o que e tal. E isso, claro, que acentuou depois da pandemia, mas cada dia mais. é O mundo, cara, o mundo é digital hoje. Uhum. sabe então tem tem vários vídeos na internet que você acha que fala sobre as profissões do futuro porque são profissões que acho que você tem vídeo desse no canal não Tenho. tem é <laughs> isso no canal que eu vi tá ligado tem várias profissões <laughs> as profissões do futuro esse vídeo tá no canal depois vocês assistem lá é, então, tem várias profissões se ficou que... com dúvida pode perguntar depois também que eu te ajudo <laughs> tem várias profissões que estão em alta demanda no mercado e não tem profissional não tem profissional uhum. não tem prof... não tem gente para trabalhar ali porque tá faltando entendeu porque tem uma curva de crescimento do marketing digital no Brasil, que ela estava indo assim, beleza, tranquilo, sossegado, e daí veio a pandemia. E daí essa curva que ela estava indo tranquila, ela fez isso aqui, subiu muito rápido. Uhum. Por isso que tem muito profissional em falta no mercado hoje. Muito profissional mesmo. É. Então, para alguém às vezes que esteja aí, é, ah, não tô feliz no meu trabalho, não tô feliz no meu emprego, não tô falando para sair. Mas começa a pesquisar. Como que você pode ganhar dinheiro com a internet? O mercado de afiliados que eu faço é uma opção, foi o mercado que eu mais me identifiquei. Eu trabalhei com outras coisas também, foi o mercado que eu mais me identifiquei. e Mas tem uma série de, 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 de profissões que você vai descobrir no meio do caminho. Fala. Eu posso dar até um exemplo aqui. O cara que. Hoje, por que, que a gente começou um pouco mais tarde? Porque a gente estava esperando a Thumbnail, a certo? A arte do a, a, Essa arte que a tá. Foto, quando, né? Exato, essa arte que tá aí no canal. Quando você vem. Não no canal, nesse vídeo, se chama Thumbnail aonde é, está a cara do Thiago... tá o nome dele... tá mostrando que é o segundo convidado... Que é o segundo podcast... Certo? Essa arte não foi feita por mim... Não foi feita pelo Thiago... Essa arte foi feita por um profissional... De designer gráfico... Design. É isso que é assim que fala, né? Um designer gráfico... E eu paguei para ele... Fazer isso daí... Tanto a arte anterior... Como essa quando eu postava meus vídeos no início não era eu que editava não sabia fazer essa parte de edição quem fazia isso era um outro profissional um cara que fazia produção é, edição de vídeos uhum. no caso que, que, como que a gente fala edi editor de vídeos editor mesmo, editor mesmo tá? né editor um editor de também. vídeos que é o, o Leonardo lá do Brasil que é fotógrafo até do Maneva então tipo você vê tudo precisa Tua, até cara. outro exemplo os cara vai fazer a música lá vai tocar precisa de um fotógrafo Qualquer o cara faz isso, né? vai então vai sempre fazer. precisa de um terceiro ali. E são profissões, a galera tá, às vezes, perdendo tempo, achando que é difícil entrar nesse mercado porque não se decide. Você tem que pegar uma profissão dessas e focar. Começar. Você viu que não é para você, já pula logo fora no início e vai para próxima. Cara, mas pega firme e, e vai para cima. Tem tanta opção, cara. Tem, tem muita tanta opção. muita opção. Tem muita opção. Tipo assim, que você. Eu, eu fui procurar como ganhar dinheiro na internet... Porque eu tava de saco cheio... De ter que pegar trânsito todo dia, cara... Mas acho que quem nunca procurou porque isso? Porque eu sou de Minas... Eu sou de Minas... Na cidade que eu morava... Uma cidade não é pequena, mas não é grande... Ela tem acho que 160 mil habitantes... Ah, mas você não sabe o que é trânsito, não... Não vem falar pra mim que você tá pegando deixa eu te falar, trânsito então, assim... Não, <laughs> não, deixa eu te explicar o que, que eu tô querendo dizer... Uhum. Eu morava numa cidade que era tipo assim... Pra eu ir do centro pra minha casa... Era 15 minutos... Cara, 15 minutos eu tava sendo minha casa... Beleza... Às vezes eu visitava minha irmã... Quando ela morava em São Paulo... Cara, eu pegava trânsito, às vezes, de 40 minutos, uma hora, uma hora e meia. Falei assim, cara, que trânsito chato. Aqui, meu amigo, tinha vez que eu demorava duas horas para chegar em casa. E pra andar, às vezes, 50 quilômetros, sabe? Que loucura, né? E daí aqui eu falei assim, cara, duas horas para ir, duas horas para voltar. E ônibus e, e trânsito, e gente buzinando, e carro cortando na frente e tal. Aquilo ali foi me sabe, tipo, não, eu, não, eu preciso fazer Deixa outra saco. coisa, eu preciso arrumar alguma forma uhum. de continuar tendo uma renda, de ganhar meu dinheiro, fazendo as minhas coisas e tal, mas sem pegar esse trânsito, cara, que eu tô de saco cheio. Então, às vezes tem muita gente que tá cansada do trabalho ou que quer mudar de, de área, mudar de profissão e tal, o marketing digital te proporciona isso, porque tem uma vasta lista de coisas que você pode fazer, cara, você só precisa só precisa procurar. procurar Começar. E o que mais... Te, te atrair, você mete a cabeça e vai. E você pode fazer paralelamente, cara, isso que é o melhor. Tipo assim, Sim. você precisa, às vezes. Não de... precisa ser o seu principal, né? Não, cara. Pode estar na sua empresa lá e tirar um tempinho pra você das poder fazer às isso. Aí você chega em casa, você vai fazer o quê? Você vai pra academia e tal? Cara, é uma hora por dia ali. Uma hora por dia que você pega, abre tá o computador, ótimo. abre o celular, às vezes, dá uma olhada no vídeo, vê, putz, tem isso aqui que legal, nossa, tem isso aqui que legal. Você vai vendo o que, que tem. E vai, e vai descobrindo o que que você gosta cara vai descobrindo o que que você gosta e você se, se encontra. Uma hora você se encontra sim se você quiser né? sim com uma hora certeza você se encontra. bom eu quero deixar só uma coisa avisada aqui que estou numa mudança drástica de começar a tomar pelo menos três litros e meio por dia de água então eu preciso ir ao banheiro novamente cara essa daqui é a quarta garrafa que eu tomei hoje já foram é. dois litros é. falta um litro e meio só que eu não vou tomar só um litro e meio eu vou tomar muito mais se hidratem, faz bem. Eu estava com um probleminha e estou tomando bastante água para resolver. É, enquanto isso, se você quiser falar, eu não sei se você quer esperar eu voltar. Mas... E como está seu tempo, na tá real? Tranquilo. São tá... 1h20. tá tranquilo. tá tranquilo? Tomou um pouquinho. Beleza. Mais um pouco. Fechou. Quando você estiver no limite, que você fala. É o seguinte: a... enquanto eu vou lá, você quer ir respondendo aqui? Porque a Carol fez uma Parado. pergunta. Só mandar um beijo para o meu amor, que ela escreveu e a Crisna. Né? Te Parado. amo, amor. E vem logo para casa. Vamos ver tá aqui. Lincoln Wendel, um abraço pro Lincoln, hein? Um abraço pro Lincoln aí. Tamo junto, cara. Tamo junto. Vamos combinar aí. Bora lá no condomínio também. Tamo junto. Aí, Thiagão, como o Lincoln... Como foi o início? De onde surgiu a ideia de trabalhar com marketing digital? É, é, é... Acho que é um pouco disso que eu acabei de falar, né? De eu tava muito cansado de... Acordar cedo, pegar trânsito, e trânsito para ir, trânsito para voltar, e você às vezes está ali querendo mudar de vida, querendo alguma coisa diferente, querendo alguma coisa nova, e você não acha, né? E daí foi quando eu comecei a procurar como ganhar dinheiro na internet, como ter uma renda extra, como fazer isso, como fazer aquilo. E daí eu fui vendo quais as opções que eu tinha. E daí procurando nessas profissões eu me encontrei no mercado de afiliados, que para mim é uma das melhores maneiras de começar porque meio que você acaba então oh, tá um celular vibrando aí e é o meu mesmo e você acaba é, você acaba esqueci o que eu estava falando mas eu me encontrei no mercado de afiliados por ser um mercado muito grande com muitas opções e é um mercado que na, no meu ponto de vista é a porta de entrada para o marketing digital porque ali você aprende diversas áreas do marketing digital e daí você se especializa em uma. Então no meu caso, eu comecei fazendo de tudo, mas hoje eu foco nos anúncios online. Então eu foco ali no tráfego pago, na parte de fazer anúncios. Mas pode ser que você seja um bom uma boa escritora, um bom escritor ou um cara que sabe como fazer um design ou você é uma pessoa que gosta de falar, daí você vai direto para as câmeras e tal. Então, o meu começo foi isso. Eu decidi trabalhar com editor porque eu queria mais liberdade de tempo. Eu queria poder viajar também, que a gente gosta bastante de viajar. No meu Instagram tem algumas viagens, lá no Destaque, inclusive. A gente gosta bastante de viajar, gosto bastante de conhecer outros lugares. E com o trabalho fixo, isso ficaria, às vezes, mais difícil. Então, foi... Um dos motivos foi esse também, de ter mais liberdade de tempo, ter mais... fazer o meu próprio horário. É claro que, às vezes, eu trabalho muito mais do que eu trabalharia para alguém. Eu trabalho... Putz, tem dia que eu chego a trabalhar 12, 14, 16 horas. Mas vale a pena. Mas vale a pena. É muito bom. Mais uma água. <laughs> manda bala. Manda bala. Que claro, água é bom. A água faz bem demais. Outra é pergunta aqui. Tá ah, vontade, Vander, hein? Vander ô, primo? Hoje eu sou convidado. Um abraço, aqui agora. Vander. Um abraço, Vandinho. Meu primo. Porra, que bom essa galera. Sua pô, pô, a galera, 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 galera veio, hein? Sua galera pô. veio. Tô Massa, junto. hein? Um abraço, galera Tchau. Vitor, Em algum momento, o pessoal ainda existe. Cara, não só pensei em desistir, como isso é um, uma, é um fantasma que vai te acompanhar para sempre, eu diria. Eu acho que esses momentos de indecisão que a gente tem na vida vai surgir sempre e a gente aprende a lidar com eles, né? A gente aprende Sim. a lidar com eles. Foi por isso que eu falei que 2020 foi tanto o melhor ano da minha vida como o pior ano da minha vida. Foi o melhor ano porque foi um ano em que eu trabalhei muito, muito cara. Que eu mais trabalhei na minha vida, de verdade. Trabalhei porque a pandemia. Né? Nessa época, só para contextualizar, nessa época eu trabalhava uma empresa fazendo entrega de, de caixas de. de como é que chama? De caixa de alimentos. De, de legumes. De legumes, é, e tal. E como a pandemia veio e fechou tudo, cara, as entregas aumentaram, tipo assim, foi lá no teto. Então teve dias. De eu sair de casa às três horas da tarde e voltar no outro dia 9 nove horas da manhã. Uau! Já às vezes quase que. Não chegou a dar 24 horas. Mas, tipo assim, chegava no outro dia 9 nove horas da manhã, dormia, acordava ali meio dia, uma hora, três, quatro horas e ia de novo. Isso lá no pico da pandemia, ali para abril, março, abril de 2020, mais ou menos. Uau! Então foi o melhor ano no sentido, assim, trabalhei bastante, deu para fazer uma renda legal e tal. Certo mas ao mesmo tempo foi o pior ano porque daí eu bateu aquela crise psicológica que eu não estava preparado para uhum. aguentar. Cara trabalhando quase que 16, 18 horas por dia todos os dias. Estou fazendo dinheiro, Tô fazendo dinheiro, mas o que é mais? Tipo assim, será que a vida é realmente só sobre esse trabalhar, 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 ganhar dinheiro, trabalhar, trabalhar, trabalhar? Tinha muitos dias que eu não via a Carol. Tinha dias nessa época a Carol até me zoou, que nessa época eu emagreci tanto porque cara não tinha tempo de comer era correria cara correria eu, me... eu mal comia então nessa época eu emagreci mais ainda a Carol me chamava de mini crack porque ela falou que eu ficava ma... fiquei magrinho fiquei com cabeção. sei emagreci um típico mini crack é, emagreci não tinha tempo para Carol a gente não se via chegava final de semana cara tudo que eu queria fazer no final de semana era dormir porque eu tava cansado Caraca, da semana mano. inteira, sem contar que às vezes a gente trabalhava de segunda a segunda. Acho que foi umas duas semanas que a gente trabalhou assim de segunda a segunda. Então eu trabalhava, trabalhava, trabalhava. E daí no pico da pandemia, você não não via muitas pessoas, uhum. você só tava ali trabalhando, não tinha tempo para minha esposa, não tinha tempo para fazer as coisas que eu gostava. Gosto muito de fazer esporte, gosto muito de ler e não tinha tempo para fazer as coisas simples, cara. E daí bateu a crise. Eu falei assim, cara, o que, que eu tô fazendo na minha vida? tipo sim a minha vida no Brasil era boa uhum. não posso reclamar de forma alguma da minha vida no Brasil mas eu saí para vir para cá para ter uma vida melhor Sim. e nessa pegada que tá a minha vida tá pior Pô, eu vou desistir disso aqui voltar para o Brasil sabe não, não quero mais isso aqui vou voltar para o Brasil tanto que Quem nunca... eu e a Carol então tanto que eu e a Carol nós até fizemos um plano para voltar para o Brasil ninguém sabe disso eu acho mas nós fizemos um plano só assim, a gente vai fazer isso vamos guardar tanto de dinheiro quando chegar nesse mês, a gente vende isso, vende aquilo, e daí a gente volta e tá tudo resolvido. Porque eu tinha um psicológico muito fraco nessa época. Então eu não tava sabendo lidar com a situação do momento. Uhum. E foi o pior ano, porque eu comecei. Eu não, eu não sei se eu posso dizer que eu tive depressão, mas eu acho que eu cheguei perto. Sabe? Eu acho que eu cheguei perto. A hora que chegou o um momento que eu falei assim, cara, tá tudo errado, eu não, não quero mais isso aqui. E daí foi quando eu fui procurar ajuda. Eu falei assim, cara, eu quero resolver essa treta. Porque eu já sei que eu tenho um problema, sabe? Um dos uhum. piores problemas é quando você sabe que tem um problema e não procura ajuda. Exato. Então, o primeiro passo, na minha opinião, é assim, você tem um problema, já. Se você tem um problema, você já sabe que você tem esse problema, já é 50% do caminho andado. Então, por exemplo, cara, eu sou uma pessoa muito, sei lá, fala um defeito, seu aí. Bota um defeito na Defeito meu? É. Bota na roda. Vixe, cara. Qualquer um, sei lá. Ansioso? Você é ansioso? Sou bem, muito ansioso. Beleza, você sabe muito que você, ansioso. É ansioso. você é ansioso. Ah. beleza. Só que eu me controlo mais hoje. Esse que é o X da questão. Se você é uma pessoa ansiosa, que às vezes, putz, o coração dá aquela tremideira, ou você fica, Sim. nossa, eu preciso fazer Esse alguma é. coisa. Nossa, eu quero que fazer isso, dê certo, mas eu não sei por onde eu começo. <laughs> e daí você fica estagnado. Putz, eu quero fazer, mas eu não consigo dar o primeiro passo. E daí, às vezes você dá o primeiro passo, você já fica, nossa, e agora? Você fica desesperado. Você não sabe que você tem que você não sabe o que você tem que fazer. Uhum. Se você não sabe que você é ansioso e fica nesse ciclo, é a pior coisa que existe. É, que você, Agora, você se você, você o já problema, tem né? um problema. Putz, eu sou uma pessoa ansiosa. Ou, ah, eu sou uma pessoa ansiosa. Eu sou uma pessoa, sei lá, eu sou uma pessoa que não tem paciência. Eu sou uma pessoa muito impulsiva. Se você já sabe que você é assim, beleza. Você já tem meio caminho andado para você descobrir agora qual é a solução do problema. Você já sabe qual que é o problema. Quando você já sabe que tem um problema, fica fácil você procurar a solução. Você só precisa ir atrás. Exatamente. Então, nesse ano de 2020, eu sabia que eu tinha um problema muito grave, porque eu tava no momento tipo assim, cara, eu quero desistir de tudo. Quero, não estou afim de trabalhar, não estou afim mais de dizer que e tal, não quero mais. Eu sabia que eu tinha esse problema. Só que eu sabia que eu estava, cara, eu tenho 27 anos, eu preciso resolver. Não adianta eu falar que eu não, que eu tenho um problema aqui, e não vou ficar de braço cruzado em casa dormindo. Não tenho o que fazer. Não é assim, não é assim que a vida é. Uhum. A vida não é, não é sobre desistir. Mesmo que esse pensamento te acompanhe todos os dias, o importante é você saber lidar com esse sentimento de de querer desistir. E quando eu sabia e quando eu soube que eu tinha um problema, foi procurar ajuda. Foi quando eu fiz terapia. Eu fiz terapia por um tempo. E daí eu falei assim, olha, meu problema é esse, esse e esse. O que eu tenho que fazer para resolver? A, a psicóloga... Psicóloga, não sei se ela é psicóloga, acho que é. Enfim, ela falou assim, Thiago, você já sabe qual que é o seu problema. Agora a gente só precisa trilhar um caminho para resolver o seu problema. Basicamente é o seguinte, você tá no ponto A e você me falou o que seria o mundo ideal pra você, que é o ponto B. A gente vai criar um mapa pra você sair do ponto A e chegar a no ponto B. Beleza. A hora que ela me falou isso... Cara, se abriu o um mundo na minha frente que antes eu não entendia. Porque eu era uma pessoa muito impulsiva, eu era uma pessoa muito ansiosa, era uma pessoa pavio curto. É, então você acaba tanto isso e você vira curto. arrogante, é isso que eu ia falar. Eu era uma pessoa que não tinha paciência com ninguém. Sabe? Se eu discordasse da sua opinião, cara, eu já ia falar que você tava errado e já ia quebrar o pau e eu tô certo, você tá errado, e pronto, acabou. Você tá errado, e daí? Aí a pessoa fica falando assim, fica, não, você tá errado, mano, não importa, Exatamente. você tá errado e pronto. Então é... foi tanto o pior ano da minha vida Como o melhor por isso Porque eu tive toda essa crise Mas eu fui procurar a solução Sim. E quando eu procurei solução E eu comecei a aprender A interpretar os meus sentimentos Porque por exemplo é, Não é normal você ter picos de humor Não de, eu, Tipo assim, em um dia uh -uh. Você acorda, você tá com humor lá em cima É o bipolar -like, que as Você falam, chega né? no meio da tarde, você tá triste, desanimado Aí chega no outro dia, você passa o dia inteiro Ok. Aí no outro dia você tá lá embaixo de tá imagem de novo. Por mais que muitas pessoas estejam vivendo assim, isso não é o normal. Eu passo por isso? E eu é. tenho que me controlar? Isso não é normal. Porque você precisa identificar o que que tá acontecendo. Por exemplo, putz, tô triste. Por Mas que parou que de tá acontecer triste? com você ou continua acontecendo e você sabe controlar? Parou de acontecer porque eu comecei a descobrir qual que é a raiz dos meus problemas. Ah, então, por exemplo, entendi. foi o pior ano. Então ainda ano. não cheguei nesse, nesse então, nível. Foi o, o pior e o melhor ano porque eu comecei a identificar quais são os gatilhos que disparavam a minha ansiedade. Então, certo. por exemplo, hoje eu estou ansioso. Pera aí, por que, que eu estou ansioso? Ah, eu estou ansioso porque eu preciso fazer esse tanto de coisa, mas eu não me planejei. Beleza, o que, que eu tenho que fazer para não ficar ansioso? É só me planejar. Vou fazer A, vou fazer B, vou fazer C. Me planejei a ansiedade foi embora. Acabou, está tudo certo, resolvido. É assim, é o um negócio que vem. E você, quando vem esse sentimento de tristeza, de ansiedade, cara, eu sou um cara do marketing digital, mas eu adoro falar sobre esse assunto. Então, se eu estiver falando demais, você me corta. Não, não, Porque fique à vontade, cara. Aqui é e. Até no Instagram tá lá. É... Fala sobre marketing digital, mas o meu objetivo é transformar vidas. E é exatamente isso. Porque a pandemia veio e regaçou com muitas pessoas. Eu fui regaçado pela pandemia, mas eu descobri qual que era o meu problema e consegui resolver. Só que tem muita gente que ainda não resolveu. Tem muita gente que ainda se encontra depressiva e não sabe o motivo. Tem muita gente que ainda se encontra com muita ansiedade e não sabe o motivo. Tem muita gente que quer dar o próximo passo na vida, seja financeiramente, seja na carreira profissional, ou seja com a esposa em casa. Às vezes está cheio de problemas. Só que daí a pessoa não sabe como resolver aquele problema e começa a tomar mais atitudes erradas ainda. Uhum. E daí, ao invés de aquilo melhorar, acaba piorando. Então, o primeiro passo que o Victor perguntou aí, você já não pensou em desistir? Cara, não só pensei como penso todos os dias. Não todos os dias, mas sempre vem aquele sempre negócio. Sempre vem. Cara, será que você tá fazendo, tá certo? Será que é isso mesmo que você quer fazer? Mas aí eu aprendi a lidar com esse sentimento. Tanto o sentimento de ansiedade, quanto o sentimento de julgamento, que eu tinha muito forte isso antes. Antigamente todo mundo tava errado, só eu tava certo, sabe? Tinha muito isso. a minha Tomara família, que a Cris não escute isso. Não, a minha família que tá aí... <laughs> É, eu lembro direitinho do um episódio que eu tava na casa da minha irmã, inclusive, que eu aprendi isso muito aqui, mas eu já comecei a aprender algumas coisas no Brasil. Que alguma situação tava acontecendo, eu não lembro, que a minha irmã olhou para mim e falou assim: "Cara, você tá diferente. Não sei se tá mais calmo, não sei o que aconteceu, mas você é outra pessoa". Por quê? Porque eu vi que estava fazendo o jeito que eu estava sendo, tava me distanciando das pessoas que eu gosto, sabe? de pô você vem contar um negócio para mim super animado por exemplo você teve essa ideia de fazer esse podcast você chega para mim e fala assim cara vou montar um podcast e a gente vai levar uns convidados lá vou trazer o pessoal dos Estados Unidos para contar sobre a vida e tal aí eu chego para você e falo assim mesmo que seja minha opinião eu falo assim uhum. cara não vai dar certo Ixi, não vai dar certo, cara, isso é uma bosta, ó, Desencana, desiste, de fazer besteira, isso. podcast é coisa de, de YouTube, é, tá? vai virar de blogueiro modinha, agora, é, vai virar blogueiro agora. Exatamente, ou tá blogueirinho, tá igual as é. pessoas falam, é, as pessoas me chamam também assim de blogueirinho. Então, antigamente eu seria esse cara uhum. de te desanimar, só que se esse é o teu sonho, cara, não vou ser eu que eu vou ser o cara pau no... Chegar aqui e falar pra você, mano, desiste. Só mano. que você não fazia isso eu porque falar... você era uma pessoa ruim, você fazia isso porque você não percebia. Porque eu não percebia, porque Exato. era a personalidade. Só personalidade. que as pessoas. É, na verdade, não é nem personalidade. É uma coisa que você foi aprendendo com as pessoas também que você convivia. Acho que tudo isso conta. Também. Mas é porque tem um negócio que, assim, cada pessoa... Claro, né? Todo mundo tem seus efeitos, suas qualidades. Sim. Mas muitas das coisas que, às vezes, a gente faz e acha que faz parte da gente... Às vezes, nem sempre você aprendeu. Às vezes, é, tem, tem muitas... Instinto, digamos hum, assim? É, temperamentos, cara. Temperamentos. Existem... Existem tem vários estudos que falam sobre os temperamentos. que Existem quatro temperamentos. Tem o temperamento sanguíneo, fleumático, colérico e o... Sanguíneo, colérico, fleumático e... Cara, esqueci o quarto. Eu não sei. Sanguíneo, <laughs> colérico, fleumático e... Pô, alguém ajuda no chat, Caraca. eu esqueci. Não, se alguém responder isso daqui, a pessoa tem que vir sentar aqui no meu lugar. Não pra... sabe, sabe, vai saber. <laughs> Tô brincando. Existem quatro tipos de temperamento meio que isso foi isso quem escreveu. É que você pegou firme nesse, é... nessa parte, né? Que você realmente peguei. Peguei porque eu cheguei no momento que, que assim, cara, isso. eu preciso é. resolver essa treta que tem comigo internamente. Então eu preciso entender o que que passa na minha cabeça, Sim. o que que passa no meu coração para eu poder resolver. Porque só eu posso resolver a minha tristeza. Não adianta eu achar que a minha tristeza vai ser curada por outra pessoa. É eu que tenho que correr atrás e resolver E É essa geralmente o que comigo. as pessoas buscam, buscam em outra pessoa resolver pra tentar outra... resolver o problema. Exatamente. Não é assim. Tipo assim pro... você vai trazer mais problemas. Você resolver, ainda. por exemplo, acabou de terminar um relacionamento. Aí você vai procurar conforto em outra pessoa. Cara, não é assim. Você precisa resolver a treta com você primeiro. Você Exato. precisa se entender primeiro. É, pô, tô. tô chateado que eu esqueci. mágico colérico sanguíneo e eu não sei cara essa parte eu não, eu não cheguei a, nesse nível assim Enfim, não. mas quem escreveu sobre isso foi Hipócrates que é o pai da, da medicina é o cara que entre aspas fundou a medicina lá em uhum. não sei quantos anos atrás e ele trouxe esses conceitos de temperamentos que são temperamentos em que as pessoas cada um vai se encaixar em um algumas pessoas se encaixam em dois certo. então existem algumas inclinações naturais que chamam que é tipo assim Existe uma pessoa que ela é mais extrovertida. Aquela pessoa que chega na mesa e gosta de falar e tal, não sei o quê. Tem aquela outra pessoa, sou eu, tem aquela outra Nossa. pessoa que gosta mais de ficar quietinho no lado dela. Ela não gosta de falar tanto. E daí tem também aquela pessoa que ela parece ser arrogante pelo temperamento dela, mas é só o jeito dela. Uhum. E não que aquilo seja certo ou errado. É só o temperamento dela. Só que ela tem que aprender a tirar o melhor temperamento dela e tirar o pior também porque cada temperamento tem as suas qualidades e tem os seus defeitos e daí as suas qualidades você dá mais, dá mais ênfase nessas qualidades para que eles tornem melhor mas você também pega os seus defeitos e corrige aquilo para você não machucar as pessoas porque às vezes você pode ser uma pessoa muito fria uhum. e às vezes você está num relacionamento e você às vezes é um cara que gosta de carinho gosta de abraço, gosta de amor e às vezes a outra pessoa é uma pessoa que não gosta muito é uma pessoa mais a pessoa gosta de você, só que ela tem o um jeito dela de demonstrar. E não é porque o jeito dela é diferente do seu que ela te chama mais ou menos. É só a forma dela. E quando a gente traz isso para o mundo, no caso do relacionamento, especificamente, Sim. é onde a maioria das tretas acontece. Porque você é uma pessoa que chega, na, por exemplo, na sua esposa e faz um carinho, faz um abraço, faz um, alguma coisa. E ela não devolve... Você, puta, é só eu que amo. É só eu que gosto dela. Ela não quer saber de mim, ela não me ama, não sei o quê. Mas ela. Eu tô e daí, rindo porque eu já fui assim. Tá? E daí Mas tem um outro livro que chama. Aí tem um outro livro que chama A Linguagem do Amor. Que fala sobre isso. Que cada um tem a sua forma de demonstrar o amor. Sim. Só que se você não entende isso, primeiramente, não entende você. É porque, primeiro de tudo, você tem que entender quem você é. Por que, que você tá triste? Por que, que você tá feliz? Por que, que você Exato. tá animado? Por que, que você tá desanimado? Por que, que você é constante em algumas coisas, é inconstante em outras? Por que, que tem aquele cara que vai pra academia de segunda a segunda, todos os dias, firme, e você não consegue ficar uma semana na academia? Ah, é falta de disciplina. Não é só isso. Tem mais coisa. Porque por às trás. vezes o seu motivo não é tão importante quanto o dele. Que é melancólico a Cris não falou. Melancólico. Ah, é, tá vendo? Ela sabe, tá vendo? <laughs> sabe. Então é sanguíneo, melancólico, feomático e colérico. É esses Colétrico. quatro. É isso mesmo. É, então, mas só para um adendo aqui sobre essa questão aí, o frio que você quis dizer seria, no caso, o jeito da minha esposa mas lógico a gente aprendeu a lidar com isso mas uhum. eu era o cara que eu falava tipo assim pô só eu que faço as coisas só eu que exato. amo então, você não não parece não gosta de é, mim pô, só te que deu é... carinho foda, um abraço não sei exato. que e tal. eu sou assim eu sou muito só... calorento sou muito de falar isso. muito de conversar e também esses quatro temperamentos e cada e pessoa, era contrário. E cada pessoa véio, é de um jeito Sim. não é porque eu gosto de abraço carinho tem pessoas que você vai chegar para dar um abraço você sai ah, não tô de boa eu sou Sabe? o cara que chega e conversa pra caramba. Ela, hoje em dia, melhorou bastante. Mas antes, ela era a mulher que chegava, sentava e ficava quietinha. Se falasse com ela, falasse. Se não falou... E se a gente... E não quer dizer que ela é, era é ignorante ou não. não queria conversar. Só que se a gente não entende que as pessoas são diferentes... É que tem uma frase que é bem conhecida, mas eu acho muito errada. É aquele negócio que fala assim... Trata as pessoas da mesma forma que você gostaria de ser tratado. Eu não acho isso certo. Por que, que eu não acho isso certo? porque você tem uma forma de pensar, você tem a sua forma de, de ser, que você gosta de ser tratado, uhum. e a sua forma às vezes não é a mesma que a minha. Sim. Nesse caso, se a sua esposa é uma pessoa mais na dela, mais tranquila, ela não gosta muito de carinho, beleza? É verdade. Ela tem sentido, outras formas, procurado. ela tem outras formas de querer a sua atenção. Mas você é um cara que gosta de carinho e tal. Então, se você tratar ela como você gostaria de ser tratado, vai dar treta, cara. Vai ser só briga, não. entendeu? Então, quando você para para analisar Quais são as suas qualidades, quais são os seus defeitos, os seus sentimentos, por que, que você está assim no dia, por que, que você está assim no outro dia, e você entende isso, e depois você começa a colocar isso em prática e começa a atender, entender as outras pessoas também, cara, fica tudo mais simples de resolver na vida. Porque você acordou um dia, puxa, hoje eu estou desanimado. Pô, mas peraí, por que, que eu estou desanimado? Ah, eu estou desanimado por causa disso, disso e disso. Ah, beleza. E não é porque você sabe porque você está desanimado que você vai mudar o seu tempo o seu, seu dia de um instalar os de dedos. Você pode se dar o direito de ficar. De você ficar desanimado naquele dia. Ah, eu tô desanimado porque eu fiz isso, isso e não deu certo. Beleza, cara, eu vou ficar aqui no meu canto, desanimado, mas eu sei qual que é o motivo. E daqui a pouco vai passar, e dali, vida que segue. Agora, o problema é quando esse desânimo vem e dura uma semana. Sim. E dura duas semanas, e dura... Três semanas e dura um mês, isso vai se agravando e dali a pouco parece que tá tudo errado. Às vezes você tá só com um probleminha pequeno em casa, sei lá, com a esposa ou no trabalho coisa simples, ou alguma né? coisa assim. Só que daí, como uma área da sua vida não tá tudo bem, você começa a achar que nada tá bem. E daí você começa a olhar para tudo, nossa, minha vida tá uma bosta, minha vida tá uma porcaria. Nada mais faz e, na sentido. na verdade não é isso. E se você não se entende o porquê que isso tá acontecendo, você vai, cada dia mais, você vai se. Caminhando para um lugar muito pior. Que daí você desenvolve quadros de ansiedade, quadros de depressão. E infelizmente a gente vive numa era que eu acredito que seja a. onde que tem os maiores números de depressão no, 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 da história da humanidade. Uhum. E consequentemente, os maiores números de, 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 de suicídio. Que Sim. é uma coisa muito triste. Que é o que a gente tava falando no começo do Monark. Que assim. Ele fez. Ele errou. Ele vai pagar Sim, as é um consequências, ser mas ele é um ser humano. E o que mais me deixa preocupado nesse caso é ele ter a capacidade de lidar com os sentimentos dele para não fazer coisa errada. Porque, cara, é vira e mexe. Você vê influencer que se suicidou, Sim. que na rede social era. É um assunto delicado de falar. A gente era pelo do Link Park, mas é infelizmente, chefe, né? exatamente, mas infelizmente situação. é uma coisa que acontece. A gente tem que tomar muito cuidado, porque essas pessoas muitas das vezes estão do nosso lado, cara. Exato. Sabe? Muitas das vezes é um cara que, tipo, você acordou de manhã, você conversou e tal, trocou a ideia, pô, o cara tava super de boa de manhã e de noite aconteceu isso. Porque as redes sociais enganam, nem todo ah, mundo tá feliz certeza. igual aparece gravando stories. Às vezes o cara gravou um stories ali em algum lugar bonito e tal, tudo lindo, maravilhoso, mas o cara ali tá a um ponto de separar da esposa dele, cara. E as pessoas não percebem que rede social é 99% ilusão, cara. Com certeza. 99% ilusão. Com certeza. E isso é uma coisa muito séria. E eu queria falar mais sobre isso no meu Instagram, sabe? Mas. Eu te, cara, eu te aconselho. E até é. para quem tá assistindo aqui e Porque tá passando assu... por uma coisa assim, é um eu aconselho eu a chamar o Thiago lá e trocar uma ideia é. com, não, com não, ele. Não, troca uma ideia. Não, de verdade. Tanto troco... comigo como não, ou com ele. Mas. Troca uma ideia. Você deve uma ideia e troca uma ideia. Bem demais. Troca uma ideia assim. Feliz. Feliz no sentido de se eu puder ajudar. Sim. Sabe por quê, cara? Porque lá em 2020, eu tava numa situação... Nem é que você seja a vírgula de início pra pessoa, é... pelo menos barrar a história pra é, trás e eu seguir, falo né? Isso, cara, porque lá em 2020, eu tava... Eu tava numa situação tão ruim, tão ruim. Psicologicamente falando, de... de... De achar que a vida não tava boa, de que isso daquilo e tal. Que quando eu consegui sair, eu falei assim, cara o que eu puder ajudar de pessoas a não ficar aonde eu estava, eu vou ajudar porque eu sei o quanto é ruim estar nesse lugar, cara cara, eu espero que não sei se você já teve ou não, mas espero que se você estiver nesse lugar algum dia porque assim, eu tô falando agora, mas a vida não, muda constantemente, estive. tá a vida é muda constantemente, eu tô falando isso agora mas pode ser que daqui a um ano eu esteja aqui precisando de ajuda e a vida é assim, você assim, entendeu? É, basta Mas... basta um pequeno detalhe cara para a gente poder chegar lá tem que estar tá muito preparado da mesma forma que você sobe Sim. e como eu estou dizendo novamente não é financeiro você sobe com uma mentalidade digamos assim Sim. e com uma mudança radical com casa metanoia de vida assim uhum. é uma vírgula para você poder cair de novo para você descer é é uma linha muito tenue. É, vai seguindo né? você né? tem que fortalecer muito a sua o seu psicológico no sentido de entender realmente quem você é Entender o que você gosta, o que você não gosta, entender as suas emoções, Exato. entender o seu parceiro de vida, entender a sua família, entender os seus filhos, por que, que eles reagem assim, por que, que eles fazem isso. E não que você precise se tornar um profissional da área. Eu falo desse tanto aqui, disparar sem parar, porque estudar sobre isso é uma coisa que eu gosto. E é uma coisa que, quando eu tava lá mal para caramba, e quando eu consegui me recuperar, eu falei assim, cara. Eu conheço uma vida que é estando lá, uma vida sem esperança, sem vontade de viver. É graças a Deus nunca pensei no pior, mas assim sem ânimo para fazer alguma coisa, sem ânimo às vezes para sair da cama, para fazer alguma coisa de pô, vamos em algum lugar comer uma comida fora. Ah, não, prefiro ficar aqui quieto na cama assistir Netflix e tal. Eu sei o quanto é ruim estar tá lá e eu sei que dá para sair de lá. Dá. entendeu dá para sair de lá se você tiver a pessoa certa se você procurar ajuda ainda mais nessa época pós-pandemia em que muita coisa mudou existem muitas pessoas depressivas, com crise de ansiedade então assim eu sei como é tá lá e eu sei como é não tá lá e o que eu puder fazer para tirar o máximo de pessoas desse lugar eu vou fazer mesmo Massa. que o meu trabalho é marketing digital, eu trabalho com mercado de afiliados, é isso que eu faço para Você só chamar lista, né? Digamos assim. Não, é esse que eu trabalho, é isso coloca, que, mas. É isso que traz a minha é renda e tal. Mas é muito mais do que marketing digital, mercado de afiliados. Exato. Porque a gente fala. Aqui tá falando sobre vidas, cara, sobre ser humanos, sabe? Sobre pessoas que perderam irmãos, sobre pessoas que perderam né, algum parente, algum amigo, algum conhecido. E a gente vive numa. numa numa era que isso tem acontecido cada vez com mais frequência, cara. E Isso é uma coisa que me deixa muito triste assim no sentido de cara, o que mais que eu posso fazer para poder ajudar essas pessoas? Porque, cara, eu tô aqui, sabe? Pô, quer uhum. conversar sobre alguma coisa? Tá tendo algum problema? Se eu puder te ajudar com um pouquinho de conhecimento que eu tenho, porque eu já estive lá e eu sei o tanto que é ruim, eu sei que dá para sair, eu vou te ajudar, sabe? Então é o que eu falo. Eu falo sobre marketing digital, mas o meu objetivo é realmente transformar vidas, porque Massa. é uma coisa que que, que que queima, assim, sabe? Queima no coração, me deixa muito triste ver casamentos sendo desfeitos. O meu casamento quase foi desfeito há um tempo, um tempo considerável atrás. Mas foi um dos motivos também que me fez querer entender mais sobre isso. Cara, eu, quando a gente casou, eu amava tanto a Carol, cara por que, que isso mudou? Não faz o menor sentido. A gente tá pensando talvez numa possível separação, isso não faz sentido. E daí eu comecei a estudar, a ver por que, cara, por que que... Por que primeiro, por que que isso tá acontecendo? Ah, porque ela é assim, eu sou assim. Então beleza, então vamos fazer funcionar assim. Entendeu? Uhum. E através de entender esse tipo de coisa, você conserta tudo. Você conserta seu casamento. Se você estiver tendo alguma crise, você consegue consertar seu trabalho. Se você não estiver satisfeito com seu trabalho, uma amizade, com uma amizade, coisa. com pessoas, com tudo. Com tudo você consegue consertar isso. E se eu puder ajudar pelo menos uma única pessoa, o meu objetivo está cumprido. Sabe? Muito mais do que trazer Perfeito. a pessoa para ter uma renda extra do marketing digital, mercado de afiliados, o anúncio e tal, design, qualquer coisa que seja. Isso é secundário, porque o que realmente vale a pena é a gente estar tá aqui conversando como um amigo, saber Exatamente. que, pô, a gente está aqui conversando, mas depois que isso aqui acabar, você vai estar tá bem com a sua esposa, você vai estar tá bem com seus filhos, sabe? Não adianta nada a gente vir aqui e falar sobre tudo isso e virar as costas, chegar em casa e tratar mal a esposa e tratar mal os filhos, uhum. sabe? Construir um castelo de areia. Sabe, porque é muito isso que a gente vê hoje em dia. A gente vê nas redes sociais, posta fotinho junto, ah, meu casal, não sei o que, viajando e tal. Aí dali passa um mês, não sei o que, famoso e tal, separou. Foi assim, cara, mas como assim separou? Uhum. A vida não tava linda, sabe? É rede social é ilusória. Então, ilusório isso demais. é uma coisa muito, muito que acontece muito hoje em dia. E é uma coisa que o que eu puder fazer pra ajudar. Fora de rede social assim, sabe? Tipo, e ninguém precisa saber que a gente conversou em nada. Porque é difícil você expor uma fraqueza que você tem, cara. Ah, com certeza. É difícil você. Só gente acho que para um homem, ainda mais que isso não tem. É difícil que a você a dar o próximo passo e procurar ajuda. Sabe? No sentido de, cara, eu tô mal, mas eu não quero que ninguém saiba que eu tô mal. Porque, como é que eu vou falar com aquela pessoa que eu tô perto de separar da minha esposa? Ah, eu não quero falar sobre isso, porque eu vou me expor. Cara. Fala, velho. Fala, porque às vezes aquela pessoa vai te ajudar e isso não vai acontecer. sabe Nossa, como é que eu vou falar com aquela pessoa que eu tô pensando em, sei lá, em fazer alguma besteira? Cara, fala com outra pessoa. Não tenha medo de se expor. Procura alguma pessoa. Se você não quer procurar um amigo, porque você tem vergonha, procura uma ajuda profissional. sabe Sim. Mas procura, cara. Precisa fazer alguma coisa? Procura, porque eu sei o que é estar lá e eu sei o que é o não estar lá então o que eu puder fazer para ajudar seja quem for quem estiver vendo esse podcast e ao vivo ou gravado ou qualquer lugar e quiser conversar eu tô à disposição porque top é, é para mim é o que vale a pena sabe? É o que vale a pena eu falei demais né? top não tô tranquilo mano falou bem falou bastante falou demais sim mas não demais quem foi em excesso Falou demais porque foi bom. A palavra demais também serve como positivo. É porque é porque então, uma coisa bom. que quando eu começo a falar assim, eu não paro porque... Não, relaxa. Como eu falei, eu sei o tanto que é ruim você estar tá num momento de desilusão, desânimo. Uhum. Tem dias que você está super feliz, tem dias que você está super triste. E isso não é normal, tá? Só para deixar não, claro, isso é não é normal. Bom. Isso não deve existir. A sua vida tem que ser... Claro que existem os altos e baixos, mas no geral ela tem que ser uma linha constante sabe tem os altos e baixos sim sim mas não no sentido de desânimo de tristeza de preguiça de todo e tal. dia acordar assim né e até preguiça dia. também envolve Pô, assim, isso. você já levanta Você sai da sexta-feira do trabalho já pensando que você Putz, segunda-feira tem que trabalhar de novo isso não é normal aí, entendeu passar. isso não é normal então de novo né eu sei tanto que é ruim você ter uma vida assim porque cara você não tem vontade de fazer nada cara nada e eu sei como que é uma vida sem isso sabe sim. então o que eu puder fazer para ajudar Aí, quando você muda esse seu pensamento de, pô, amanhã é segunda-feira de novo, tudo vai começar, você nem lembra mais os dias da semana, né? Você porque porque lembra, às cara. vezes eu chego aqui, eu pego e fico pensando, cara, que dia é hoje? Se não tem um é. relógio aqui em vez olhar olhar o dia, nem lembro, é. mano. Esses dias, esses, dias era, nem lembro. esses dias eu tava trabalhando. Olha, no não seu fio aqui. Oi? Não ah, não, tá tranquilo. Querer. Eu não sei se quando encosta aí, se ele dá alguma falhada, alguma coisa. É. Esses dias eu tava trabalhando pro, normal. O cara que cuida da mesa ali, depois pra ele. Ah. É. Que no caso é eu. Que no caso sou eu. <laughs> Por isso que Os eu fico eu tô... olhando pra cá, porque eu tô olhando pra ver se tá funcionando, uhum. se tá tudo certo. Esses dias eu tava, eu tava trabalhando em casa. Eu trabalho em casa, Sim. né, computador e tal. Às eu tava trabalhando e era num domingo. E trabalhando, tipo assim, como se fosse um dia normal de semana. Eu falei assim, caraca, hoje é domingo. Você perde completamente o sentido do dia. É, então. Mas também às vezes chega numa segunda-feira ou numa terça Geralmente a Carol não trabalha segunda-feira. Então, tipo, o nosso tem domingos que a gente trabalha, a maioria dos domingos a gente não trabalha, mas chega na segunda-feira também a gente não faz nada. Logo a gente vai fazer, ah, vamos passear na segunda. Uhum. Tipo, Essa é uma das coisas que o marketing Digital te traz. Né? Uma das possibilidades que o marketing Digital te traz. De você poder trabalhar de casa, só com o computador ali, você faz o seu horário. Tem dias que você vai ter que trabalhar sábado, domingo, o dia inteiro, mas também se você quiser fazer uma viagem numa terça ou quarta-feira aleatória, você faz. É, exatamente. Então, os dois pontos. É por isso que eu escolhi também trabalhar com vendas online. É praticamente é que você tem um segmento diferente, mas não foge muito disso. Querendo ou não, não foge muito disso. E eu também eu poderia fazer de uma forma diferente é que eu faço pouco tudo que... hoje é muito automatizado, Sim. cara. Então é isso que eu ia falar. Eu poderia fazer de uma forma diferente, que é automatizar mais ainda é. o processo que eu faço. Porém, se eu fizer isso, vai ficar cada vez mais cômodo. Eu não quero chegar, ne... eu quero chegar num ponto cômodo, mas eu quero poder usar o tempo livre para poder aproveitar de verdade. Então hoje na no, na dimensão que eu vivo aqui se eu fizer isso, eu vou meio que dar uma estagnada em outras áreas. Uhum. Então eu prefiro deixar um pouco mecânico também. Por quê? Porque o mecânico é eu pegar e comprar os produtos, eu receber os produtos aqui que eu vendi e eu mesmo preparar e mandar. É isso. É, então, é isso também, é, é bom. A gente é bom. precisa, Sabe cara. Precisa? Porque? Eu preciso porque sair das assim, vezes dentro de casa. É isso que eu ia falar. Entendeu? Porque é bom. No, no, ah. É bom você trabalhar em casa, no meu caso. Uhum. Que você trabalha ali, faz o seu horário, vai ali, toma um café, tira um cochilo e tal. Exato. Mas o fa a falta de contato com outro ser humano é uma bosta, velho. É, é o... horrível. Às vezes você tá em casa o dia inteiro, só você e seu computador ali o dia inteiro. Sabe? Tipo assim, tem os pontos positivos? Tem, mas como todo trabalho tem os pontos negativos Exato. também. Exato. Tem dias que você vai querer, puto, mano, quero dar uma volta, quero sair de casa. Aí você pega, claro, né, leva o computador na mochilinha, vai dar uma volta na uhum. rua e faz alguma coisa e tal. Faz igual você faz, vai no Starbucks, pede um eu café, trabalha. Eu direto, eu então, pego, arrumo Starbucks. Eu nunca arrumo... fiz isso aqui, mas eu já fiz isso, tipo, que nem eu fui na sua casa, levei uhum. o laptop, fiquei trabalhando de lá. Eu faço isso, cara, porque se ficar só dentro de casa também não é bom, não. Não é bom, não. Não. Tu tem que ter equilíbrio, cara. Tu tem, tem. que ter equilíbrio. Falando em equilíbrio, quando terminar aqui você já vai ter que ir vazar ou vai dar pra jogar uma partida de tênis? Ah, você te dar outra surra, né? É, então. Você me deu uma surra da última vez. <laughs> você dá outra surra. Mentira, ele deu surra nada. Esse Olha, cara tá. É que vamos gravar, é. hein? Não é porque eu não gosto de mentir, velho. Então... O <laughs> cara me deu uma surra mesmo. Você andou praticando, né? Você andou praticando. Andei, andei praticando, com certeza. Comendo. Andei praticando comendo. Tá bom. E sem jogar. Não sei. Tá é. Né? nível deve Bom, estar o mesmo. Quanto tempo já deu? Tá Bom, vendo? eu acho que a gente já tá Vai completar duas horas, é. que a gente está falando aqui. Passa rápido, né? Passa muito rápido, Passa cara. Rápido. Passa, muito rápido, Passa cara. rápido, cara. Passa muito mas rápido, é mas isso. foi bem interessante. Falando nisso, até o que eu ia te falar lá atrás, que eu acho que o Vitor ainda está vendo, eu, é um dos convidados também que está na lista. Pô, quero falar, trazer, ele cara. tem os negócios também que eu quero trocar ideia. O Vitor é empreendedor aqui nos Estados Exatamente. Unidos. Exatamente. Tem, acho que, três empresas. Tem. tem três, ele me falou. Tem três ou quatro empresas, está pensando em abrir as próximas aí. É um cara que vale a pena. É, mas Mas não é nem só por causa conteúdo. de empresa, porque assim, eu, que nem o nome do canal é Mundo Negócio. É que cada um tem sua experiência de vida. Exato. Né? Eu é. gosto de cada escutar um isso, só que é como é. você falou, o nosso foco não é só negócio. Um, é. Por isso que o nome é Mundo Negócio. Eu coloquei isso para atrair no geral, uhum. porque negócio, querendo ou não, eu gosto de falar sobre isso. É uma parada que nem você disse, você gosta de falar dessa parte de personalidade das pessoas, certo? Sim. Você gosta de ajudar as pessoas. Eu também gosto. Então, quando eu falo de negócios, eu quero ajudar a pessoa a sair de um ponto A para um ponto B. Uhum. Entendeu? Então, esse é o ponto. E trazendo outras pessoas que têm realidade diferente, que, que trabalham com coisa diferente, porque o Vitor é totalmente diferente, o que ele, as coisas que ele trabalha. Totalmente é diferente. Então, ele assim, trabalha com logística. Isso. Né? Isso abre um com leque de, de oportunidades para as outras pessoas fazerem também. E é isso. Esse é o objetivo. Sempre, no final das contas, ajudar pessoas. Sempre é. focando em pessoas. Né? É, e trazer a realidade. Exatamente. Né? Porque, às vezes... Tirar um pouco essa... É falsa realidade que capa, as redes sociais né? é essa que capa. Às vezes a gente, o pessoal, às vezes, que tá no Brasil, acha que a vida nos Estados Unidos é só mil maravilhas. Não. Tá ganhando em dólar, tá ficando nossa rico, também. rapaz. Tem as nossas lutas vem também. Vem passar umas guerras. três, vem passar umas semaninhas aqui que você vai ver o corre que Exatamente. Só que isso não adianta, só sabe vivendo aqui, né, cara? Exatamente. Não é questão de reclamar, não, mas tem as dificuldades do mesmo jeito. Tem algumas coisas que é mais fácil, sim, mas tem outras coisas também que é mais difícil, né? Sim. Sabe? Não, é, não, não são tudo flores, não, cara. Não, aí também o que vai tem de, de gente que. Cara, eu falo de novo, né? Eu vou entrar de novo no assunto de, de, de personalidade, de mentalidade e tal. O que tem de pessoas que vieram do Brasil pra cá para tentar uma vida melhor e tal, que estavam bem e psicologicamente aqui, entraram numa depressão profunda, não tá escrito. Tem, não tem, tá né? escrito. Acho que se a gente fizer Eu conheço um... gente que voltou de para pro Brasil por causa disso. Pegou e simplesmente foi. Exatamente, Exatamente. Mal pra caramba. É. Mal pra caramba. Isso, e, tipo assim, não via solução em nada, isso, pegou um avião e foi embora. Isso sem contar as pessoas que, como já disse, acabam chegando no, no pior estágio ali e acabam Exato. tirando a própria vida, né? É. Aqui a Golden Gate, né? Que é a ponte famosa de, de São Francisco e tudo, infelizmente, também é conhecida pelo número de suicídios que tem ali. Sabe? infelizmente também é conhecida pelo número que tem ali a Carol coitada a Carol já teve clientes de chegar e falar para ela que assim olha eu cheguei lá na Golden Gate para tirar minha vida porque eu não tava aguentando mais esse Estados Unidos essa América eu tava de saco cheio a hora que eu cheguei lá eu pensei nos meus filhos pensei nos meus dois filhos pensei no meu marido e voltei ou seja isso é uma uma mulher que tem uma família e chegou a esse ponto, né? Então tem a parte obscura, digamos assim, que os Estados Unidos tem também dessa parte de depressão psicológica que muita gente não fala, que vem aqui, fica postando falta de carro, de viagens, disso e daquilo, mas não vê que por trás disso tudo tem um ser humano que às vezes está acabado, está acabado, infelizmente. No Brasil, eu Acho que eu falei isso com A não é duas, três aqui, pessoas, mas no Brasil chegou uma época. Eu tive um relacionamento muito conturbado no passado e eu, eu tenho um filho no Brasil de um outro relacionamento e eu cheguei nesse ponto. Quem conhece lá, na San, lá no Brasil, na Ponte São Judas, eu cheguei e até lá com esse pensamento e depois eu me arrependi. Ah, até arrepia, cara. É, até você tava falando, me deu um frio na barriga aqui, Olha, e, tipo... Tô inteirinho arrepiado. Porque... Minha mãe não sabe disso, talvez ela até veja, não sei se ela tá achando, mas... Sabe, é, é complicado, é. cara. Às vezes a gente chega num ponto que a gente não vê, e eu não via saída. Eu, eu vi só via, é tipo som. assim, meu, o que que eu fiz com a minha vida? Você se, você se desloca da realidade, quando chega a esse tipo de... Quando chega nesse nível, você perde um pouco do senso de realidade. Então você meio que naquele momento, você já não tem você já se sente sem esperança e você já não tem mais afeto por ninguém. Então você não consegue. E eu sei disso por causa das coisas que eu leio, das coisas Sim. que eu estudo, de depoimentos que eu já vi. Você chega no momento em que você se descola da realidade, então você já não tem mais afeto nem pelos seus pais, pela sua irmão, irmã e tal. Porque você não vê mais, Que não tem mais sentido nenhum em estar vivo. Você se vê assim, cara. Se eu tô vivendo desse jeito, não tem como ficar pior do que eu tô vivendo. Uhum. E se for para viver assim, é melhor eu não. acabar não vivendo mais, né? Acabar melhor acabar tirando a minha própria vida. Sim. Então, você, quando você chega nesse momento, você acha que não tem mais solução. E isso me arrepia de falar. Porque uma vida que se vai, é uma... São vários que sofrem, cara. Com certeza. Tipo é, quem assim, fica aqui fica sofrendo demais. são E não só vários que pela sofrem. Pela situação A própria ainda. pessoa mesmo, sabe? Às vezes tinha uma vida linda pela frente, era só questão de ajudar um pequeno ajuste ali. Uhum. Mas ela optou por esse caminho que, pra ela, é mais fácil. Né? Naquele momento, porque ela vai fazer aquilo, vai acabar com a dor dela naquele momento. Só que pra quem fica. Pra é quem fica, coisa, sofre cara. demais com sofre tudo demais. isso. Sofre demais. Sofre demais e é triste, cara. E quando você tá. fala de que você chegou a esse ponto, é uma coisa que mexe muito comigo, cara. Mexe muito comigo mesmo. Porque. Quando você pensa que tem pessoas assim, do seu convívio ali, do seu lado. Às vezes que tá passando por essa situação e você não sabe, e daí no outro dia você acorda com a notícia, é mais triste ainda. Sim. Sabe? Então. Teve um amigo que meu que fez posso, isso no Brasil. O que eu posso e o que eu não posso fazer para conversar com essas pessoas, para alcançar essas pessoas, para tentar dizer que olha, eu sei que você pode estar tá no fundo do poço, pode estar tá na lama, seu casamento pode estar tá ruim, você pode estar tá endividado, você pode não gostar do seu trabalho, você pode estar. Tá Achando que nada disso faz sentido. Às vezes você tá aí com seus 25, 30, 40, 45, 50 anos. Achando que não tem mais nada, que a sua vida já passou, que você tá velho e tal. Assim, cara. Dá tempo de resolver. Dá. E dá para resolver. Não desiste. Não desiste. Sempre vai dar pra resolver? Sempre dá pra resolver, cara. Esse colega sempre meu, ele cresceu comigo, jogava bola comigo, ele morava, tipo, um quarteirão da minha casa. A gente sempre zoou lá na rua, sempre foi de andar todo mundo junto, passou um tempo ele começou a usar a droga aí tipo, a vida dele começou a dar um monte de coisa errada, aí passou alguns anos eu vi que ele tava melhor, depois voltava de novo, sempre oscilando, sabe aí chegou um dia, eu tava no Brasil ainda chegou a notícia que ele, aí eu fui morar na rua dele, na mesma rua que ele, eu praticamente morava aqui a casa dele era aqui aí chegou a notícia que ele simplesmente se enforcou lá na frente, lá na frente da casa dele pendurou o irmão dele chegou, mas já era tarde é muito triste, cara. Muito triste isso, cara. É. E ainda aí, mais, na, ainda, ainda mais, mais nessa situação. Na sabe? situação atual de pandemia e de, da era digital, né? Exato. Em que agora com o metaverso aí... É esse negócio de cancelamento, essas é mais... coisas de todo mundo pegar e, e julgar. Se a gente não presta atenção, bullying, quanto mais, essas quanto mais tudo tecnologia tem, mais afasta é o contato humano. Isso daqui da gente falar. Porque, cara, você manda uma mensagem, você faz uma chamada de vídeo... Só que você não percebe que essa relação aqui de você estar tá presente e conversar com a pessoa, assim, cara a cara, faz total diferença na vida do ser com humano. Com certeza. E às vezes a pessoa tá ali só no celular, só no tablet, no computador, Netflix e tal, e não percebe que, cara, a vida não é só isso. Sim. E o pior é que, às vezes, quando chega em algum lugar, pô, você vai numa festa ou vai numa reunião de amigos, você pode olhar. Sempre vai ter a maioria do pessoal ali, tá com o celular na mão, vendo Instagram, vendo essa parada. Sabe? Exatamente. Isso é muito triste, cara. Isso é muito triste. E aí, claro, né, eu fui assim durante muito tempo. Mas hoje em dia, eu chego em algum lugar, cara. Se não for alguma coisa de muita urgência, você já foi em casa? Você Sim. viu? A gente senta pra conversar, eu deixo meu celular longe porque aquele momento é da gente conversar. Eu não tenho nem Wi-Fi da sua é casa. Momento de ficar no Instagram. Eu não tenho nenhum Wi-Fi é. da sua casa. E eu acho que você só tem um daqui de casa porque você trabalhou aqui um dia. É. Lembra aquele dia que você veio e você trabalhou? Uhum. A senha do Wi-Fi também aqui de casa é proibido celular celular aqui, mas um monte de número uhum. e um monte de coisa para justamente a pessoa chegar aqui uhum. e não ficar no celular. É, quando eu chego, às vezes eu umas reuniões de amigo que eu vou às vezes. Cara, eu chego, deixo meu celular longe de mim. Sabe? Uhum. Deixa o meu celular longe de mim e sento para conversar. Exato. E às vezes, tá ali a roda, todo mundo no celular. Cara, eu não pego meu celular, eu fico parado ali só esperando, e puxando assunto, e tentando Sim. tirar a galera É, do celular. Eu, eu já pego e falo, larga o celular aí, vamos é, tomar ideia. É porque, cara, não. Tipo. A, gente claro, a tecnologia é muito bom, cara. Exato. É muito bom, a gente precisa dela hoje. Ela acaba, em alguns sentidos, aproximando algumas pessoas, mas em outros sentidos, ela acaba afastando mas tem que saber usar com moderação, cara. Sim. Isso aqui, cara, de novo, né? Isso aqui é a cau... celular é a causa muito grande de briga entre casais. Porque deita tá na cama, ao invés de um conversar, perguntar oh, como é que foi seu dia, vai como cada foi um seu trabalho um canto, e tal, cada um pega o celular, o Instagram e fica ali, vira TikTok. cada um lado da cama e fica lá. Né? É, não, isso e é Eu é falo terrível. isso porque isso foi realidade durante muito tempo em casa, sabe? Até eu perceber que, pô, isso aqui tá errado. Às vezes a gente trabalha bastante, gente trabalha o dia todo, o tempo que eu tenho de estar ali com a minha esposa, conversando e tal, eu tô no celular, pô. Sabe? Não tem sentido, né? Não faz né? sentido nenhum. E são pequenas atitudes que você vai mudando no dia a dia que faz um. um uma mudança enorme na sua vida, sabe? Exato. É, uns, é 15 minutos de conversa com o seu parceiro, você se olhar no celular, que ele percebeu que, cara, ele tá ali me dando atenção. Vai fazer total diferença para ele, sabe? Uhum. É 15 minutos, às vezes, de... É você deixar de ficar vendo vídeo no TikTok pra ir ali no mercado e comprar uma flor para sua esposa, Exatamente. sabe? Que vai fazer completamente, vai fazer muita diferença ali na relação. Então, coisa simples, coisa né? Coisa simples. Tudo tá que, no simples, no final das vida. Só que muitas contas. coisas ali no dia a dia a gente acaba não percebendo e daí chega no momento que você acha que a única solução é cada um ir pro seu lado. Só que mano, não é. Não, não vai cara, muito além disso, é né? Muito além, cara. Muito além. Mas. Duas e dez da tarde. É aqui. isso, né? Vamos encerrar? Vamos encerrar? Quer falar demais, mais alguma coisa? Não, não falou demais, não. Foi bom. Foi bom pra caramba. Demais, cara. Nada. Esse episódio é aqui ficou isso. legal. É porque eu gosto de falar desse assunto, e quando chega nesse assunto, eu começo e não paro. Não, mas, mas cara, é isso, cada cara. um tem uma parada diferente. Eu com, é o, com o Thiago Rolim, no caso, que veio aqui da última vez. A gente ficou falando sobre vários assuntos, só que a gente foi mais focado em negócios, uhum. certo? Aqui já foi diferente, foi mais focado em pessoas. Não que a gente não falou lá, mas aqui a gente tá falando mais sobre pessoas. Eu amo pessoas. Então. Cara. Pessoas, personalidade. Exato. É uma coisa que eu poderia ficar, tipo assim, já deu duas horas de podcast. Acho que deu até mais, cara. Eu se poderia bobear. ficar aqui falando. Novo recorde. Poderia ficar aqui falando o resto do dia sobre isso, sabe? Então. Porque cada, cada pequeno assunto que estou surge abre um leque de outras coisas. Sei. Sei. É uma coisa, é um assunto que eu gosto muito de falar. E, desculpa se eu falei muito, mas. Não, que, que isso. Deve ter ajudado muita pessoa. Que Muitas puder, pessoas devem ter visto. Devem ter assistido, devem ter escutado. E vai ajudar ainda, que o vídeo vai ficar aí. A galera vai assistir. Ai. Esse aqui. Vamos ver se esse aqui bate o, o recorde de visualização que eu tive no canal até agora. O último podcast teve o recorde do é, canal. Vamos ver bater. se esse aqui vai bater. Vai bater e o é. próximo vai bater de novo. Aqui vai ser recorde. Falando nisso, de recorde. passou bastante gente aqui, mas eu não vi a quantidade de likes o suficiente. Então, por favor. Você que tá assistindo ainda aí, deixa o like. Deixa o like <laughs> Manda um comentário. Aí, e ajuda a gente que a gente tá numa. A gente do mundo negócio, no caso, aqui tá buscando chegar aos mil inscritos essa semana ainda. Essa semana, talvez, até a próxima semana. Vai chegar, hein? E tá quase lá. A minha, tropa vai aí, a minha tropa aí do Brasil que veio ver o vídeo, se inscreve no canal aí, aí pô. Ajuda a gente aí, fechou? Então, muito obrigado. Se você gostou, já deixa aquele like, comenta aí e se inscreve no canal, beleza? E vai lá no Instagram do Thiago, que tá aqui na descrição o Thiago ponto Gonçalves, Goncalves. Goncalves. Exato, Faça, vai né? lá, muito fácil, fácil né? O Tiago.goncalves. É, o Tiago sem o H. T I, né? Isso. Direto. TI, direto. Fechou? E tem um link, é só clicar no link aqui que vai direto pro Instagram dele. Fechou? Muito obrigado e até a próxima. Valeu. Isso e aí, continuando, como não tem um cara pra desligar lá a live, eu sou o cara que faz isso. <laughs> Valeu. Isso aí, gente. Um abraço, tamo junto. Meu Instagram tá aí, quem quiser ir lá conversar, trocar uma ideia. Estamos sempre à disposição. Top. Né? Hoje eu fiz as considerações finais. Sem te perguntar se você queria fazer não, considerações não, finais. Não, não, é consideração, Não, não, não. Esqueci, é velho. Mesmo. É que eu quero jogar uma partida de tênis com você. Eu quero que dê tempo. Quem quiser trocar ideia, tamo aí. Fechou? Tá fechou. Tamo junto. Tamo junto. Um abraço pra todo mundo aí. Pessoal do Brasil, fiquem com Deus. Com muita saudade de todos vocês. A gente se vê numa próxima.